Apostadores e apostadoras do Brasil e do mundo, sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas. Está no ar mais uma live, mais uma transmissão aqui no YouTube do Apostas FC. Vamos juntos nesta tarde gostosa de quarta-feira, com muito futebol, com muita aposta. Está só começando a programação deste 28 de junho aqui no YouTube do Apostas FC. Nesta quarta-feira, a gente começa, a gente vem com o futebol europeu sub-21, hein? Futebol europeu sub-21 vale vaga nas quartas de final do Campeonato Europeu e vale a sequência da briga por vaga nos Jogos Olímpicos do ano que vem. É a definição do Grupo D, aliás, o último, que falta ainda conhecermos os classificados. Vem aí Itália e Noruega, também Suíça e França. Itália e Noruega, Suíça e França, este é o nosso cardápio. Você é o nosso convidado, a nossa convidada especial, então já chega mais, chega de like na live, vamos juntos por aqui, porque vai ser legal demais. A transmissão que você conhece, feita de apostador para apostador. Eu estou ao lado hoje do time de craques do Apostas FC, tenho ao meu lado o Edu Panther e também o Gustavo Fogaço Gufo. O Eduzinho comigo aqui em Itália e Noruega. É definição do Grupo D. A Itália é a segunda colocada, Noruega é a última. Edu, tudo bem? Boa tarde para você. Boa tarde, Gaspito. Fala, Gufo. Fala, galera. Tudo certo com vocês? Vamos para cima, mais um dia começando, iniciando aqui nas lives do Após FC. E, claro, né? Começar com chave de ouro, dois grandes jogos, grandes seleções aí na disputa por esse primeiro e segunda colocação. A França, né, praticamente já está quase que resolvida ali. Vamos ver se ela consegue ser 100%, assim como a Inglaterra conseguiu em seu grupo. E aqui no nosso jogo principal, Itália e Noruega, a Itália também precisa de uma vitória para não depender de, né, de um tropeço, quem sabe, da França contra a Suíça. Então vai ser interessante. Fora isso, né, já estamos vendo a nova safra dessas grandes seleções e tem grandes jogadores que já despontam em grandes clubes europeus. Depois a gente fala mais sobre isso, mas com certeza vai ser um jogo muito interessante para a gente já ficar de olho, principalmente quem trabalha com futebol europeu, viu, Gaspito? Ah, é bom demais. Tem muito nome conhecido aqui, já a gente passa as escalações. Jogos que acontecem na Romênia, né? A Romênia é a sete deste grupo D da Euro Sub-21. O Gufo vai estar de olho em Suíça e França. E hoje é aquela tarde assim, né, Gufo? O que acontece aqui muda as coisas aí. O que acontece aí muda as coisas aqui. Tudo bem? Boa tarde para você. Boa tarde, meu querido Capita, Gaspa, Eduzinho Panther, toda a galera ligada aqui na live da Apostas FC. Tava com saudades de vocês. Bom demais estar aqui de volta. Vai ser um jogão porque eu acredito gols, viu? Prepara aí a garganta, Gaspa, porque vai vir gols nessa partida, tendência de over, jogadores goleadores, jogadores de muita qualidade técnica, assim, né, como o Eduzinho falou, grandes nomes que já estão despontando. A diferença dos campeonatos sub-20 que a gente tem no Brasil ou na América do Sul, esses caras, a maioria já estão nos seus clubes, né, nos profissionais, então é um nível um pouco acima do sub-20 que a gente está acostumado. Tenho certeza que teremos um grande jogo aqui em França e Suíça. Eu vou estar atento aí para passar para a galera as melhores dicas para serem lucrativos. Show de bola. Stephanie Estevão está conosco por aqui. Boa tarde. Bora de sub, né? Bora de sub 21, Stephanie. Jorge Júnior está elogiando aqui pelo conteúdo de hoje no Telegram. Foi bom demais mesmo. Você que não viu, corre lá que dá tempo, hein? Nosso grupo VIP gratuito no Telegram. Conteúdo pesado demais do Edu Panther por lá. O Lano também está chegando por aqui. Itália e Noruega, as equipes vêm a campo já, lá na Arena Cluj, em Cluj, na Romênia. O time da Itália com o Karnesek, o goleiro, linha de três zagueiros. O Okoli, também o Lovato e o Scalvini. O meio de campo tem o Belanova pela direita, o Paris e pela esquerda. Rovella, Tonali e Hit no miolo do meio de campo. Na frente, Pelec e também o Gnonto. Esta é a Itália, do técnico Paolo Nicolato. Exatamente, Gaspito, provavelmente um 3-5-2 aí jogando, como nós falamos, né, vem muito bem até a Itália, né, consegue aí fazer jogos interessantes, é uma equipe em desenvolvimento com talentos, assim, espetaculares. Vamos, claro, colocar esse homem, camisa número 8, Tonali, né, ex-Milan, né, porque foi contratado pelo Newcastle, já vai se apresentar por lá, uma das contratações mais caras da equipe inglesa, e também
o nosso querido Inonto, né? Esse atacante que joga no Leeds, jogou uma temporada interessantíssima, veloz, rápido, muito inteligente. Então eu destaco esses dois caras, mas são assim peças, né, e joias do campeonato que nós vemos principalmente no campeonato italiano, como o Bove, que está no banco, que é da Roma, o próprio Belanova da Inter, o Scalvini, né, da Atalanta. Cara, muito interessante, uma equipe muito bem feita e com certeza vai dar trabalho aí, se classificar a próxima fase, vem forte. Bom, como o italiano do Edu, não o italiano do Edu, mas o idioma italiano praticado pelo Edu Panther é muito melhor do que o meu, vamos colocar ordem na casa aqui. Como é que você falou o nome do 17 da Itália aí, o atacante? Que daí eu vou falar igual a você, Edu Panther, que eu falei de um jeito completamente diferente aqui. Falei Gnonto. Ah, então tá bom. Então, Gnonto. Você falou como? Eu nem vi, eu nem escutei direito. É, eu não vou nem conseguir repetir, mas tá tudo certo. É Gnonto. Gnonto, tá tudo bem. Quero ver o norueguês agora. Ó, time da Noruega vem a campo com Claesson, o goleiro. Cebulosen, o lateral direito. Wolf pela esquerda. Heggheim e Daland são os dois zagueiros. O Evgen, Kitolano, Hove e também o Seid formam o meio de campo. Na frente tem o Ata, ou Yata, como queiram, e também o Botheim, que é o capitão da equipe. Equipe treinada pelo Leif Gunnar Smerd. Esta é a Noruega, viu, Edu? Exatamente, Gaspito, que está, né, decepcionando nesse Euro Sub-21, mas é uma equipe também com algumas joias, alguns caras interessantes, né, já colocando aí agora o meu querido norueguês, vou dar destaque a dois caras, esses dois caras da frente, né, ela que vem numa formatação no 4-4-2, mas são dois caras já bem rodados, que é o Yata, como você bem disse, o camisa 9, e também o Botei, né, que é um atacante que joga no campeonato italiano. Ele jogou por muito tempo, né, na minha queridinha Noruega, jogou no Bodo, jogou no Rosenborg e conseguiu aí a sua primeira temporada pela Salernitana. Vem aí nesse ataque Eric Botei junto com o nosso querido Yata, os dois caras que eu destaco para essa equipe. Espero muita coisa legal, viu, hoje, viu, Gaspito? Muito. Ah, vai ser bom demais. A arbitragem é do Eric Lambrecht. Ele que é belga, hein? Ele que é belga, tem média de 4,1 cartões por partida. Abraço, boa tarde. Gil Lima, tá lá em Sobral, no Ceará, sempre ligadinho aqui nas nossas lives. Equipes em campo, o hino nacional norueguês já foi executado, é executado nesse momento o hino nacional italiano. Edu Panther, conta pra gente qual é a tua expectativa, teu planejamento em termos de apostas, como é que você pretende encarar, abordar o mercado aqui em Itália e Noruega. Bora lá, Gaspito. Temos, né, uma franca favorita, tanto que o mercado também precifica dessa forma, né? No menos 1,25, a nossa querida Itália, né? Que para esse jogo, eu vejo um jogo com um cenário interessante, né? Para que ela não dependa de nada do outro jogo, dependa somente dela, né? E claro, a Noruega tem uma... É difícil, mas pode, ainda é possível se marcar 3 pontos, depender de alguns resultados, conseguir um saldo de gols interessante. Então, as minhas duas principais métricas a se trabalhar hoje vai ser, com certeza, o mercado de cantos, que é sempre muito interessante quando temos a Itália em campo, tá? Se você pegar os últimos jogos, você vai ver isso também, principalmente no HT. E, claro, o mercado de gols, Gaspito. Nesse momento está no over 3, mas deixando baixar um pouquinho, tendo um pouco, né, ali de paciência, poderíamos trabalhar esse mercado de overs FT, ou quem sabe até já no primeiro tempo, porque das últimas partidas, 80% dos jogos, né, da nossa querida Itália vem batendo. E da Noruega também é um time que tem jogadores interessantes, 60% dos jogos bateram o HT. Então, quero trabalhar esses três cenários, mas que são dois, né, que é o mercado de gols e o mercado de cantos. Show de bola! Um abraço pra galera que tá no chat aqui, ó. O professor de La Casa de Equipe está chegando. É, a dupla é boa demais, né, prof? Bebeto e Romário. Pelé Coutinho, por aí vai. Abdul também está conosco, valeu. Márcio Silva está buscando um back seco na Itália. Vinícius Medeiros está lá em Porto Alegre, obrigado pela presença, pela conexão. Vamos falar também de Suíça e França. Gufo, o que é que você planeja, como é que você pretende abordar o mercado no jogo que rola aí também pelo Grupo D desta Euro Sub-21? Olha, o mercado está entendendo que a França é muito mais favorita e eu não vejo tanto assim. Primeiro, a França já está classificada e a Suíça precisa muito do resultado. Nessa casa está pagando no Match Odds aqui 1,75 na média para a França. Eu diria que isso aí está um pouco abaixo do que realmente a gente pensa. E eu vou ficar de olho no Match Odds para um provável empate. Vamos esperar aí para o segundo tempo para esse de Match Odds. Mas é um jogo com forte tendência a over goals, né? A Suíça não deixou de marcar apenas em duas partidas das 26 que essa seleção fez aí, tanto na etapa de eliminatórias quanto agora durante o torneio. Ou seja, é uma equipe que marca gols, essa equipe da Suíça. E a França nem fala, né? A França é o maior celeiro de talentos do futebol mundial já há mais de 10 anos.
tem aí a coluna vertical toda do Olympique de Lyon, jogadores de muita qualidade técnica, goleadores. Então, certamente, ambos marcam um over 1,5. Vamos ficar de olho nisso aí na live. Beleza. Gustavo Fogaça, o Gufo, Edu Panther, a nossa dupla de craques comentaristas, passando a limpo tudo para você aqui de Itália e Noruega, também de Suíça e França. A bola vai rolar já já, vai terminar a fase inicial, a primeira fase do Campeonato Europeu Sub-21. Abraço, Josué Nascimento. Já chegou, já deixou aquele like. Valeu, Josué. Obrigado pela presença e pela conexão. A bola vai rolar lá em Cluj, na Romênia. A seleção da Itália inteirinha de azul, a seleção da Noruega inteirinha de branco. Dois jogos certamente vão começar ao mesmo tempo, né? Porque tudo que acontece em um jogo vai causar reflexo imediato na outra partida. Até por isso, o belga Eric Lambrechts está ali olhando para o quarto árbitro, esperando ali o posicionamento, esperando ali a definição do delegado da partida, a autorização para o início do jogo. Vai dar a saída à seleção italiana. Já já eu passo também para você aqui a situação deste grupo. Também a gente vai falar dos classificados, em algumas quartas de final já estão, alguns confrontos, né, das quartas de final já estão devidamente definidos. Tudo pronto lá na Romênia. Só falta a autorização do delegado da UEFA lá para começar o jogo. Porque a bola tem que rolar ao mesmo tempo nas duas partidas. Vale vaga na sequência da Eurocopa Sub-21, da Euro Sub-21. Tem bola rolando na Romênia. Tem bola rolando aqui no YouTube do Apostas FC. Você vem comigo, vem com o Edu Panther, vem com o Gustavo Fogaça, o Gufo. É o nosso time de craques devidamente posicionado, instalado, direitinho aqui, prontinho para você, para acompanhar e ler o mercado. A melhor leitura do mercado, você sabe, é aqui nas lives do Apostas FC. O time da Itália trabalha a bola no seu campo de defesa, ela é recuada aqui até o goleiro Karnisek, tenta sair jogando lá pela ala esquerda. O time da Noruega já sobe marcação, né? Sobe as linhas de marcação ali na Noruega, trabalha com o Hove aqui pelo setor de meio de campo. Deu certo, né? Essa marcação alta da Noruega no comecinho da partida. Bom, a situação é a seguinte deste grupo D. A França é a líder com 6 pontos, a Itália tem 3, a Suíça também tem 3. A Itália está na frente da Suíça porque o confronto direto é o primeiro critério ali de desempate. E a Itália venceu a Suíça. E a Noruega é a última colocada, nenhum ponto ganho. Passam duas seleções. Neste momento, estão passando França e Itália. Mas é claro, aquilo que a gente falava, né? Cada gol muda a situação, cada gol muda a possibilidade aqui de classificação ou não de um lado ou de outro. Até por isso, né, Edu Panther, podemos esperar muito o must win, né? Você sempre fala muito sobre isso, né? O must win aqui tá lá no Shell, como diria o professor, né? Tá mesmo, Gaspito. Tá daquela forma, né? Porque realmente a Itália depende só dela, vamos, né, colocar assim, porque já está ali, quando já iniciou o jogo, ela já começou na segunda colocação, né? Já estava na vice-liderança, mas tendo uma Suíça que também é uma grande equipe, então as duas estão totalmente igualitárias, né? Questão de gols marcados, gols sofridos, né? Então vai ser muito interessante. O que leva, pelo que eu sei, né, Gaspito, você também, né? O que leva a vantagem para a Itália é a questão do confronto direto, né? Nesse grupo, onde ela ganhou da Suíça. Então, assim, só depende realmente dela, ela precisa aí, os dois. Tanto a Itália, acredito que vá para frente, vai querer fazer o resultado, como a Suíça vai tentar fazer a mesma forma no jogo do Gufo contra a França, né? Então, assim, é um jogo de muita. Dois jogos de que eu acredito que teremos gols, né? Vai ser muito divertido ver. E, claro, de muito must win. Fora isso, né? São seleções, claro, são jovens, né? O Sub-21 de suas respectivas nações, querendo mostrar trabalho, né? Alguns já até atuam na principal, mas muitos querendo continuar esse trabalho, não só na Sub-21, mas também passar para a seleção nacional. E é interessante como essas principais seleções tendem, né, a ter a mesma proposta tática das seleções principais. Se você pegar, por exemplo, a Itália, né, que jogou no mês passado, né, ali na data FIFA Nations, se você pegar, ela também joga no 3-5-2, assim como a Itália Sub-21 que vem jogando, viu, Gaspar? Que é o ideal, exatamente, né? O time da Itália está chegando aqui com uma bela nova pela ala direita, tentou o cruzamento lá para dentro da área, a bola fez aquela famosa parábola, né? Passou ali atrás do gol, então é tiro de meta para a Noruega fazer a cobrança. São só 3 minutinhos, comecinho de jogo lá na Romênia. Olá, moçada! Olá, Ismael! Obrigado! Obrigado pela presença, pela conexão. Aliás, obrigado a todo mundo que está aqui no chat. O chat está liberado, hein? Está liberada para sua participação. Manda a tua pergunta para o Gufo, manda a tua pergunta para o Edu Panther. Vamos juntos por aqui, fazendo juntos a transmissão, fazendo juntos a live do Apostas FC. É a transmissão feita de apostador para apostador.
Aqui em Itália e Noruega, Gufo, a gente tem 3 minutos e meio de um jogo blasé. Não aconteceu absolutamente nada por enquanto. E aí em Suíça e França, como começa a partida? Conta pra gente. Aqui também, Gaspa, tá 3 minutos e 45 nesse momento. A França tem mais posse de bola, circulando a bola pelo meio. A organização da Suíça muito clara em duas linhas de quatro, muito bem compactada, não deixando a França entrar no último terço do campo ali, sem criar uma situação de perigo maior. É interessante desse confronto que são duas escolas de base dos dois países bem legais, né? Na Suíça, o Basel, tem toda a linha de ataque da Suíça é do Basel, né? Tanto o Ndoye quanto o centroavante o Amdouni e o Malis são jogadores do Basel. O craque, que é o Imeri, é do Young Boys, o camisa 10, já fez 2 gols nesse torneio. E a França tem o esqueleto do Olympique Lyonnais, do Lyon. Né? Tem o Luqueba, o Chakerré, o Bacolá e o Cherki, que é o camisa número 10 também, que é o armador do time. E assim, ao contrário do que a Itália faz aí, que o Edu falou, a seleção francesa aqui não joga no 4-3-3 como a principal, não. Joga num 4-3-1-2, porque o Cherki ele volta um pouco mais para armar a partida. Mas, por enquanto, está também que nem aí um 0-0. Agora um escanteio aí para a Suíça, a primeira chegada da Suíça no jogo. Aqui tentou chegar a Noruega com o Rolf, lançou lá para a área, saiu tranquilo o Karnesek do gol para fazer a defesa. Na sequência, ele tentou ali ligar o contra-ataque em velocidade, tem falta na jogada. Tem falta e já pinta o primeiro cartão amarelo. E aí a imagem fecha, né, para que a gente veja o cartão amarelo mostrado para o Evgen, camisa 16 da Noruega. E quando a imagem fecha, a gente vê também que chove forte lá na Arena Clutch, hein, o Edu Panther. Confesso, numa imagem mais aberta, não tinha essa percepção. Agora fica muito claro, chove e chove forte. Claro que isso muda também a perspectiva para o jogo, né, Edu? Ah, sem dúvida, né? Muda um pouco a técnica das equipes, a qualidade, o estilo de jogo. Se é uma equipe que gosta de tocar a bola mais rápido, né? De um para outro, assim, aquele famoso 1-2, né? Toques mais curtos. Isso, com certeza, dependendo do gramado, se não tiver uma qualidade, né, Gaspita? Fica complicado. Então, realmente, são coisas que a gente tem que colocar também aí, quando a gente for estar analisando, né? Principalmente no ao vivo, para que possamos pegar o melhor cenário. Mas o cenário que mais me agrada nesse momento, até pela questão que eu acredito no que vai acontecer como agora, né, Itália mais à frente, é a questão de escanteios, que pode ficar interessante, campo escorregadio, questão de poderemos ter aí mais finalizações. Eu gosto de quem sabe a gente fazer essa primeira entrada na nossa live no mercado de cantos aqui no HT, viu? De olho namorando o mercado de cantos, o Edu Panther, hein? Aqui tá chegando a seleção da Itália, lá pela ala esquerda, acaba descolando um arremesso lateral. São só 6 minutos, comecinho de partida. A Itália entrou em campo classificada, mas tem que carimbar a vaga nos 90 minutos, né? Precisa de um bom resultado a seleção italiana, afinal de contas, vale vaga na sequência, nas quartas de final da Euro Sub-21, que acontece ao longo deste mês de junho. Toca a bola a Itália aqui no seu campo de defesa, sem muita pressa, né? Buscando alargar o campo, buscando encontrar espaços, abre a bola aqui pela esquerda com o Parisi. O Parisi recolheu, dominou, trabalhou de lado com o Hit vai começar tudo lá atrás com o seu sistema defensivo. Bernardo Lima, Paulo César, Juninho Chatinho, Super ABC, Maicon Souza, também o Clejivan Souza, todo mundo chegando conosco aqui. Valeu, obrigado pela presença, obrigado pela conexão. O Vinícius Medeiros fala aqui do mercado de over 3,5 gols. É até um gancho legal para que a gente fale desse mercado, do mercado de gols como um todo, nos dois jogos. Começando com o nosso aqui, Edu. Acho que vai ser difícil responder de maneira literal aqui o que o Vinícius pede, né? Qual dos dois jogos tem mais chances de 3,5? Afinal de contas, são partidas com bastante diferença entre si, né? O que a gente pode falar é do mercado de gols como um todo. Neste momento, o nosso aqui está em 2,5 a linha, viu, Edu? 1,85 para o over, 2 é para o under, Eduzinho. Exatamente, Gaspito. E se levar em consideração, né? Se fizer uma relação ali, principalmente pelas casas de apostas, o mercado acredita muito mais em gols, né, no cenário over aqui do que no jogo da Suíça e França. Mas se a gente pegar o retrospecto recente, a Itália é uma equipe que vem tendo essa questão realmente de ser uma equipe over, né? Dos últimos 5 jogos da Itália, apenas um foi 2-0. Todos os outros passou do over 2,5, tá? 4-2, 3-1, 2-1, 3-2. Já a nossa querida Noruega, dos últimos 5 jogos, apenas um foi over 2,5, todos os outros foi under 2,5.
né? Então, realmente, é um pouco mais complicado. Já eu acredito na qualidade técnica ofensiva do jogo do Golfo, pode ser até mais interessante. Ele pode falar muito melhor, claro, mas aqui eu vejo um cenário onde nós temos um franco favorito, né, que precisa carimbar sua classificação, contra uma equipe que psicologicamente está um pouco mais afetada. Então, o mercado de gols eu curto, como eu falei, mas eu gosto de uma linha mais abaixo, para tentar trabalhar dentro do parâmetro, principalmente da Itália, e claro, um possível gol da Noruega. Então, um over 1,5, no máximo um over 2, dependendo da postura, se for muito interessante para a gente trabalhar no jogo todo. Ou, como eu disse também, né, pela questão da porcentagem, o HT pode ser interessante, que nesse momento, Gaspito, nós temos o over HT a 1,45, né, que seria o limite nesse primeiro tempo. Vamos ver em que momento isso entra. E claro, a questão que a gente falou também, o clima, né? A questão da chuva ali, quanto vai atrapalhar, como que vai ser essa didática das duas equipes. E aí no teu jogo, Gufo, Suíça e França, o que é que você conta pra gente em relação ao mercado de gols? Então, concordo aí com a leitura do Eduzinho, e tem o sentido que o mercado aqui, ele não tá acreditando tanto no que o nosso amigo aí falou sobre o over 3,5, ele tá pagando na média 3,5, né, que daí mais ou menos uns 29% de probabilidade, sendo que a probabilidade real do over 3,5 é um pouquinho mais baixa. Eu imagino que pelo menos um over 1,5 deve ter aqui, porque são duas equipes que marcaram na média aí, a França tem uma média de 2 gols marcados, e aí eu estou falando dos últimos 10 jogos, não apenas dos jogos no torneio, né? A Suíça tem uma média de 1,8, então são duas seleções que fazem gols geralmente, tem uma taxa de conversão de finalização em gols muito boas, né? A França tem uma taxa de conversão em finalização de 21%, que é muito alta, e a Suíça de 17%, que também é excelente, ou seja, a cada 10 finalizações, 2 são gols da França, o que é, pô, muito interessante, além da qualidade técnica dos jogadores. Só que como a França não precisa tanto do resultado quanto a Suíça, e a Suíça não tem essa vocação ofensiva tão grande, e a gente está vendo isso no jogo, né? A França está com mais posse de bola, está tocando a bola na intermediária e não consegue avançar, e a Suíça só se defendendo. A tendência é que talvez esse primeiro tempo seja um pouco mais morno. E aí no segundo tempo os times se soltem um pouco mais e busquem resultados, até dependendo do que está rolando aí no jogo da Itália. Eu ainda acredito que o over 1,5, mesmo pagando pouco, é o mais provável. O ambos marcam, está crescendo a odd, aqui eu estou de olho também para ver se a gente entra, mas é por aí. Acho que não é para mais de 2 gols, acho meio difícil. Este é o nosso time de craques, os especialistas aqui do Apostas FC, hoje Edu Panter e Gustavo Fogaça, o Gufo, passando a limpo para você o mercado das apostas esportivas na Eurocopa Sub-21. São 11 minutos de partida, 0-0 Itália e Noruega. O time da Itália chegou com relativo perigo agora, o Claesson, goleirão da Noruega, saiu com os pés, acabou afastando a bola por ali. Recuperação da Itália, vence embora com o Rovella pela ala direita, trabalha a jogada por aqui, também com o Colli. O Colli colocou um pouquinho mais para trás, a bola aberta agora pela ala direita, com o Belanova. Vai chegar na linha de fundo, tenta o cruzamento lá para dentro da grande área, o Colli na cabeçada, ela vai para fora do gol, fica se lamentando, era o Gnonto, na verdade, ali, ele fica se lamentando, e com razão, né? Afinal de contas, subiu sozinho, livre de marcação, perdeu uma boa chance o Gnonto, atacante da Itália. Já já o Edu fala também sobre o mercado de cartões. E a pergunta aqui da Stephanie. Valeu, Júnior Nobre. Boa tarde para você. Obrigado pela presença e pela conexão. Lembrando que essa é só a primeira live de hoje, hein? Logo mais à noite vem aí uma cobertura completa também da Copa Libertadores da América, misturado com Série B do Brasileiro. Vem aí Flamengo e Alcas, vem também Racing e Nublense, Vitória e Sampaio Correia. Tudo isso às 9h10 da noite. Nilson Duarte, Pato Tipster, Matheus Falcão dão um recado aqui no YouTube do Apostas FC. Lá vem o time da Noruega, lançamento longo, sai do gol, goleiro Karnicek fica com ela com tranquilidade. E esse mercado de cartões, hein, Edu? Pergunta aqui a Stephanie. Lembrando que o Eric Lambrekits, o belga árbitro da partida, tem média de 4,1 cartões por jogo. O mercado acabou ficando um pouco maior do que o normal, né, Gaspa? Por esse cartão tão rápido, tão cedo aí. O que pode ser interessante, um fator determinante, é quando nós tivermos aí uma, por exemplo, saber o que está acontecendo. Imagina a Suíça vencendo a França. Como que ficaria esse jogo daqui? Então, nós temos jogos muito interligados que podem alterar muito a temperatura dos jogos, né? Olha aí. A Itália chegando. Cruzamento na área, saiu mal o Claesson. Na sorte dele, a cabeçada foi toda esquisita lá do Pelegri.
aliás, já duas chegadas em bolas aéreas da seleção italiana, que não resultaram em grandes perigos, mas que demonstraram a fragilidade da defesa da Noruega, hein, Edu? Exatamente, Gasquito. Muita fragilidade, né? E é isso, vai ser a tendência, essa vai ser a tônica do jogo. E já vemos aí, claro, uma clara vantagem, né, técnica da equipe italiana neste momento. Então, respondendo de forma bem sucinta, vamos ter que detectar essa temperatura no jogo. E claro, se fosse seco agora, eu não pegaria mais do que um over 3,5 cartões, tá? Para ficar claro, estatisticamente dentro da média dos últimos jogos das equipes e também dentro da média do árbitro. Mas como eu falei, vai detectar muito, temos que ver muito como vai ser a temperatura do jogo das duas partidas que veremos, que elas são linkadas, né? Exato, exato. São 14 minutos de partida, você está aqui na transmissão do Apostas FC. É a transmissão feita de apostador para apostador, o nosso jeitão único, exclusivo, gostoso e legal demais de fazer futebol. 0-0 para a Itália e Noruega, 0-0 também para a Suíça e França. São os jogos que acompanhamos nesta tarde aqui pelo Europeu Sub-21. O time da Noruega tem muita dificuldade para progredir, né? Para passar da linha de meio de campo. Recuperação da Itália mais uma vez com o Gnonto. Trabalha a bola com o capitão da equipe, o Tonali. Tonali coloca de lado. Começa tudo aqui no círculo central do gramado. Rolou para trás, recebeu de volta. Abre aqui pela esquerda agora com o Parisi. Parisi faz o levantamento longo na grande área, buscando lá o Pelegri. Sai do gol, Claisson. Fica com ela com tranquilidade. Dando aquele F5 no mercado, atualizando tudo. Ah, então não tem nem mercado, que o mercado está suspenso. Porque tem pênalti aí em Suíça e França. É isso, Gufo? Isso, o Cherki entrou na área, foi derrubado por Ried, teve confusão porque a gente não tem VAR no torneio, né? Discussão, até que finalmente o árbitro confirmou o pênalti e vai a França para a batida. Pode pintar o gol, hein? Até abrir minha segunda tela aqui. Pode pintar o gol da França, pode pintar o primeiro gol nesta tarde. Atenção, vai pintar a cobrança aí, rapaz. Foi com paradinha e tudo. É gol da França. A França abre o placar, faz 1-0 para cima da Suíça, Gufo. Amin Gouiri, né? Artilheiro, o cara tem 15 gols na temporada pelo Rennes, com tranquilidade, parecendo um senhor, foi para a bola, goleiro do lado, bola para o outro, olha lá no replay, na belíssima paradinha, mas também teve a tranquilidade de esperar o goleiro da Suíça ir para um canto, ele botou no outro, 1-0 a França, agora sim que o jogo vai dar aquela tranquilizada geral e vai ficar na mão da Suíça, né? Vamos ver se já não vale a pena a gente buscar aí um ambos marcam, porque já estava batendo em 2 a odd. Agora, certamente, ela vai dar uma estacionada e baixou bastante direto para 1,50, né? Então, perdemos aquela chance de entrar um pouquinho antes, mas a Suíça vai ter que buscar esse resultado, porque 1-0 deixa o time suíço fora da próxima fase. É resultado que, obviamente, é muito ruim para a Suíça. A França já entrou em campo praticamente classificada, né? E agora ela vai ficando numa situação ainda mais confortável no jogo. E aí a parada é a seguinte, Edu Panther. Deu para ouvir daqui, viu? Deu para ouvir daqui. Obvietes Viseiro, né? Obvietes Viseiro. Alguém gritou lá no meio de campo lá. Sabe o que é isso? É gol da Suíça, hein? Só que falaram errado, né? O gol foi da França. Rapaz. É? Então o cara informou errado. Obvietes nada. Della França, o Vieto della França, Edu Panther, alguém gritou lá, avisaram os caras da Itália, viu, Edu, que a França fez o gol, é gol da França, é gol da Itália também. Exatamente, né, isso para as pretensões italianas é maravilhoso, né, saber que a sua amiga França está conseguindo a vitória, faz com que fique mais difícil a caminhada para a Suíça reverter o cenário e tirar a Itália da competição, né, e... Cara, então é muito complicado, né? É um gol que, claro, era esperado pela qualidade técnica da França, como o Gufo colocou aí, espetaculares jogadores, Gouiri, o Cherki, cara, eu queria ter o Cherki no meu time, pelo amor de Deus. Esse cara joga aí espetacular. Agora vamos ver esse cenário aqui. No nosso jogo, né, Gaspa, continua o mesmo cenário de uma Itália soberana tecnicamente, né? Não sendo tão contundente no último terço, mas tendo as principais oportunidades e ainda a melhor forma, o melhor mercado que me agrada por conta de tudo isso é o mercado de escanteios. Só esperando realmente o melhor cenário para a gente poder trabalhar e um pouquinho mais de... Seria interessante um pouquinho mais de volúpia para a nossa querida seleção italiana, é atacar um pouquinho mais, porque se depender da Noruega, Gaspar, elas vão ficar aqui 3 dias. Ah, mas não tem a dúvida, né? Porque não passa aqui da linha do meio de campo. Aqui vem a Itália de novo, pela ala esquerda, são 18 minutos.
bola esticada, é boa a jogada com o Parise, ele fez o break, tá pedindo o Gnonto, invadindo lá a grande área, Parise prefere a jogada com o Pelegri, Pelegri rolou um pouquinho para trás, atenção aí, a Itália no ataque, agora sim o Gnonto lá pela ala esquerda, vai encarar a marcação, não passa pelo Regrain ali, fica com a bola, o sistema defensivo da equipe da Noruega. Fiz a brincadeira aqui, viu, Edu, porque eu tô utilizando aqui o Google Tradutor, eu só errei aqui na brincadeira o país que fez o gol, né, mas enfim, agora eu tô utilizando o tradutor do Google aqui até para te ajudar, porque amanhã de manhã, né, você vai ter que falar algo como Zhang Hao, viu, Edu, pega aí, ó, Zhang Hao, né, pra você que não sabe, vai aprendendo, Edu, é bom dia em chinês, tá, amanhã 8h15 da manhã, Edu Panther, Pulga, e Nilson Duarte, todo mundo falando Zhang Hao aqui, tá, Edu? Essa Opa! Vale a pena acordar pra ver, hein? Vem com a gente, Gufão. Zhang Hao, pay drive, 16 giga amanhã, coloca no computador e vamos pra cima dessa bagaça, Gaspito. Amanhã tem novidade aqui no YouTube do Apostas FC, hein? 8h15 da manhã. Diz a lenda que o Edu Panther vai dormir no escritório hoje, né? Pra não perder a hora. 8h15 da manhã, vem aí Beijing e Porte, vem aí Shandong, Shanghun e também Shenzhen e Chengdu. Tá tudo passando aqui para você no rodapé, a nossa transmissão do Campeonato Chinês. Nilson Duarte, Carlos Pulga e Edu Panther. E eu vou te contar, hein? Pulga e Edu conhecem muito do futebol chinês. Diz a lenda que o pessoal que faz a escala não escalou à toa essa dupla, não. É a dupla que mais entende do futebol chinês que a gente tem por aqui. Então, se liga, que vai ser gostoso demais. Aqui são 20 minutos de partida. Lá vem a Noruega, rapaz. Resolveu atacar. Bola aqui pela ala esquerda. Atenção, é o Wolf com ela. Levou para a linha de fundo. Tentou o cruzamento. A bola explode. No contrário, sai. É linha de lado. Arremesso lateral para a seleção da Noruega. São 20 minutos. A França está ganhando da Suíça 1-0. Itália e Noruega estão empatando 0-0. Posse da Noruega, mais uma vez aqui no campo de ataque, com o Botheim. Botheim abre com o Wolf aqui pela ala esquerda, tentou a jogada na triangulação ali, fica fácil com o sistema defensivo da Itália. Vai sair no contra-ataque a seleção italiana, será? Vai sim, é aqui com o Parise, ultrapassa a linha divisória do campo, mas já faz o break, começa tudo de novo no campo de defesa. Ô Gufo, atualiza pra gente então como é que o mercado se comporta, se assenta, né? Após o gol da França, a França abre o placar 1-0 para cima da Suíça. Então, Gaspar, aquele super favoritismo da França terminou indo agora para o chão mesmo em termos de odds, né? A média de vitória da França está 1.3, aquela odd bem baixa, que eu não gosto de odds muito baixas, né? E aí o pessoal que gosta por aí vale a pena, mas eu nunca recomendo. Em termos de gols, a linha de gols ela está batendo no... O over 2,5 está em 1.50, ou seja, o mercado acredita aí que a gente tenha pelo menos mais dois gols na partida. Só se mudar a intenção de jogo, viu? Porque a Suíça não ataca, a Suíça não finalizou a gol ainda, e a França que domina os espaços, domina o tempo do jogo, domina a bola, só a França que ataca, a França está com escanteio agora, a não ser que a gente tenha aí uma goleada da França, aí vai depender da vontade da França fazer um show lá, incluir e trazer esse resultado, mas a princípio eu acho que esse over 2,5 aqui do mercado ele não convém muito com o que a gente está vendo no campo. Só dá a França por lá, diz o Gufo. A França vai vencendo a seleção da Suíça por 1-0. Um abraço para o Clejivan Souza, para o Thiago Silva, Genilson Eugênio, a Stephanie vai chegar amanhã de manhãzinha conosco aqui. Valeu, Stephanie. Vem com chimarrão e tudo. Boa, bom demais. 22 minutos de partida. Posse de bola aqui da seleção da Noruega. Tem falta a ser cobrada no seu campo de defesa. Gufo falou do favoritismo da França lá, Edu. Eu até dei uma olhadinha no mercado aqui para a gente falar também do nosso jogo. Porque é o seguinte, a Itália abriu o jogo com handicap menos 1,25 e agora o handicap é menos 1. Ou seja, segue favorita a seleção da Itália, mas o mercado já deu aquela ajustada, hein, Edu? Sim, já deu aquela ajustada até por conta do tempo, né? O tempo deu claramente toda a linha, né? Vai se alterando com o tempo, mas nesse caso em específico, né, deu-se também essa alterada por conta do favoritismo, que é claro, da seleção italiana, né? Mas só que estava no menos 1,25, né, Gaspa? Agora deu uma descida para o menos 1, começa a ficar um pouco mais interessante, né? Começa a ficar mais interessante, porque não me agradava em nada aquele menos 1,25, onde você tem que ter pelo menos dois gols reais para ter o green completo. Aqui, caso a Itália ganhe por um gol apenas, você já tem o reembolso, né, estabelecido. Pelo que nós vemos em campo, né, a tendência é uma vitória italiana. Vamos ver se isso vai se corresponder. Mas começa a ficar interessante. Claro que o menos 0,75
É melhor ainda, hein, Gaspito? E já tá chegando também, tá numa odd ali de 1,65. Então já, para quem curte trabalhar também essa questão de favoritos, né? Handicap a favor dos favoritos, começa a ficar interessante, porque até o momento realmente não temos aí uma Noruega, nenhum poder, né, plausível de reação. Então esse mercado de handicap pode ser interessante também, até por conta que o mercado de gols, nesse momento, estamos no Asiático 2, né? Gosto da linha no máximo, como eu mencionei lá no nosso pré-jogo, do over 1,5 para esse jogo, tá? Mais do que isso, acho um exagero, até por conta do cenário under dos últimos jogos da Noruega. Então, o máximo que eu trabalharia realmente nesse jogo é o over 1,5 gols, tá? Mas ainda confesso que o mercado que eu estou tentando trabalhar, que eu quero namorar neste HT em específico, é o mercado de cantos, né? Que não tivemos cantos ainda nessa partida. Já estamos no over 2, pagando 1,90, Gaspar. Diferente do jogo do nosso querido, né, Gufão, que já tem 3 cantos por lá, já é um pouco mais movimentado do que o nosso. Mercado vai se movimentando, se mexendo, e você vai tendo atualização aqui em tempo real. É assim que funcionam as transmissões aqui no Apostas FC. Tudo o que acontece no mercado, tudo o que acontece em campo, você fica sabendo. Tudo junto e misturado, tudo ao mesmo tempo agora por aqui. São 24 minutos e meio, 0-0 para Itália e Noruega. O time da Itália sobe as linhas de marcação, a Noruega sai na base do chutão, deu certo, né? Aqui pela ala esquerda, aliás, é sempre por aqui, né? Noruega não joga pela direita, é sempre pela esquerda, com o Wolf. Ele abre a jogada com o Seide, Seide cruzou lá dentro da grande área. Tentativa, a ideia era boa lá com o Iata, né? Mas aí a bola foi alta demais, é só tiro de meta para a Itália a fazer a cobrança. Te convidar, afinal de contas, hoje logo mais tem um jogo pela Copa Libertadores da América, um jogaço Internacional Independente de Medellín, e te convidar para fazer parte da nossa ação Aposta Sem Risco, porque você pode apostar nesse jogo aí sem risco nenhum de perder dinheiro, hein? Porque o risco fica por conta do Apostas FC. É só seguir as instruções no formulário. Ah, onde é que eu encontro o formulário? Aqui mesmo. Aqui mesmo na descrição do vídeo e também no chat, na mensagem afixada, tem ali todas as informações, as instruções para você participar da nossa ação Aposta Sem Risco. Lá vem a Noruega, coloca as asinhas de fora, hein? Sebulonsen lá pela ala direita, cruzou lá dentro da grande área, chega por ali a zaga de Itália para afastar com o Lovato. Fez bobagem, saiu jogando errado, deu certo na bola espirrada. Deu certo mais ou menos, né? Porque vai ficar com a seleção da Noruega de novo essa bola aqui no campo de defesa. 25, quase 26 minutos desta primeira etapa. No fim das contas, a Itália ainda descolou uma falta por lá, né? Chegou o Hengheim ali com um pouco mais de volúpia e acabou cometendo a falta. É falta para a seleção da Itália lá pela ala esquerda. Então funciona assim a nossa ação Aposta Sem Risco. Você faz a aposta recomendada pela equipe do Apostas FC, no jogo Inter e Medellín hoje à noite. Dando green, claro, você alavanca a tua banca lá na Sportsbet.io, o green é todo teu, dando red, o Apostas FC devolve o teu dinheiro e é no Pix, tá? É em grana mesmo, no cash, na conta corrente. São 26 minutos e meio e, rapaz, tá caído lá o Guinonte, hein? É, tomou uma pancada, né? É, menos mal. É, claro que dói, tá doendo ali o joelho do Guinonte, mas não é nada muscular, não. Não preocupa tanto, me parece, no primeiro momento ali, a situação do jogador da Itália, que já foi levantado ali pelo seu companheiro, sai mancando, mas sai ali ainda para dentro do campo. Falta para a Itália, aqui pela ala esquerda. O goleiro Clayson está preocupado ali, orientando a formação da sua zaga. Os zagueirões da Itália vêm aqui para a área, hein? O Okoli, também o Lovato, o Scalvini, são os grandalhões, estão por ali. Capitão Tonali na cobrança. Levantou, atenção, na primeira trave, sobe por ali, o Wolf afasta de cabeça. Recuperação aí da Itália, aqui pela ala direita. Bela Nova com ela, trabalhou de lado, trabalha com Rovella. Rovella aciona a jogada com Hit, vai daí Hit, nada. Tentou cruzamento, a bola explode no contrário, vai saindo linha de lado. Arremesso é para a Itália fazer a cobrança. Quer passear pelo mercado? Eu vou contigo. Vitória da Itália nesse momento pagando 1,53. O empate paga 3,50. Vitória da Noruega, 7,5. Vamos para o mercado de HT? Ah, rapaz, o over HT tá 2,20 nesse momento. Quero ouvir o Edu Panther. 27 minutos e meio, Edu. 2,20 a odd do over HT aqui em Itália e Noruega. Odd maravilhosa, maravilhosa. Mas que, pelo que nós estamos vendo em campo nesse momento, não dá vontade de comprar. Eu não compraria nesse momento, Gaspa. Esperaria realmente o jogo melhorar, né? É, traduzindo pelo que a gente está vendo em campo nesse momento, o que me agrada mais seria realmente o over no jogo todo, porque este HT tá bem fraco tecnicamente. A Itália tem as principais ações, como a questão da posse de bola, temos aí 62,
contra 38%, mas na questão tendência, né, de ofensividade, de ataques, né, que a gente teria que ter para ter essa entrada, pelo menos ao meu ver, e finalizações para entrar no HT, não temos. Pode sair um gol espírita? Pode, claro que pode. Mas nesse momento a tendência padrão não temos para esse gol HT. Até por isso também, fora a questão do tempo, né, temos aí uma odd de 2,35. Né? Como eu falei, estatisticamente tem uma tendência boa, mas o problema é que nesse momento o jogo está... Oh, Jesus Cristo, está horroroso. Não tá legal não, vamos ser bem sinceros, né? Achei que chega aqui a seleção da Itália, cruzamento lá pela esquerda, a bola é afastada pela zaga da Noruega, como diz aqui o Papitão, ó. Parece os jogos aqui do bairro, né? Sabe como é que é, né? Nem sempre é agrado. Lá vinha a seleção da Itália, Gnonto invadiu a área, ela correu demais, saiu tiro de meta. Tiro de meta pro time da Noruega. E aí, o jogo é bom, o jogo é mais ou menos, o jogo é ruim? Conta pra gente, Gufo, Suíça 0, França 1. Olha, o jogo aqui também está um pouco travado no meio campo, né? Porque a França tem a posse de bola, mas ela não consegue entrar no último terço do campo da Suíça, que está muito bem organizada defensivamente, e a Suíça, por sua vez, parece não ter muita vontade de atacar, viu, Gaspar Edu? Porque quando eles têm a bola, fica uma nhanha, assim, de não saber o que fazer direito, muitos erros de passe. A Suíça conseguiu ter 3 finalizações só no jogo, as 3 para fora, assim, bem distantes do gol. É um time que, na parte ofensiva, não está correspondendo à qualidade que os jogadores têm, que são jogadores de qualidade técnica. E parece também, pelo must-win da parada, né, que a Suíça não está muito interessada em buscar o resultado nesse primeiro tempo. Eu estou de olho aqui no mercado do under 2,5 gols, que a odd estava em 2,50, agora já está em 2,25. Ou seja, quando ela bater talvez ali um pouquinho perto do 2, a gente pode talvez valer aí uma recomendação de entrar nela, porque é muito provável que esse jogo termine com menos de nessa linha aí do under 2,5, pela situação das duas equipes estão muito acomodadas no jogo. É isso, tá de olho no mercado de gols, o Gustavo Fogaço, o Gufo lá em Suíça e França. Lá 1-0, a França está vencendo, aqui 0-0 para Itália e Noruega. Está descendo por aqui a seleção da Noruega, descola um arremesso lateral no seu campo de ataque. Já o Gufo falou sobre a questão do must win, já vou dar uma repassada aqui na situação toda desta Euro Sub-21. Afinal de contas, a gente já tem times classificados, temos também confrontos, alguns deles definidos nas quartas de final. Deixa eu só acompanhar aqui essa chegada da seleção norueguesa, bola trabalhada no meio de campo. Olha, são os 10 homens da Noruega pisando no campo de ataque neste momento, hein? Quem tá com ela é o zagueirão, o Hegheim, abre pela direita com o Sebulonsen. Sai da ponta, vem pro meio, tenta trabalhar a jogada, articular, mas não consegue, né? Sobe as linhas de marcação ali, o time da Itália. Conheça o curso de apostas esportivas do Apostas FC. Dá o recado nosso Nightbot aqui no chat. E o principal, hein? É 100% gratuito, na faixa, de graça para você. Só se cadastrar nesse link que está enviado aí pelo nosso robozinho, pelo nosso Nightbot. Você vai receber as aulas em vídeo no seu e-mail. São 6 aulas para os iniciantes nas apostas esportivas. Presentaço do Apostas FC para você. Chegando o time da Noruega, houve atenção, invadiu a área, bateu pro gol, bateu para fora. Bateu mal, apenas acompanhou a passagem da bola ali o Karnisek. É tiro de meta para a Itália fazer a cobrança. Então a situação é a seguinte, olha, neste Europeu Sub-21 estão classificados para as quartas de final Geórgia, Portugal, Espanha, Ucrânia, Inglaterra e Israel. E por enquanto também França e Itália. São os times que jogam a partir do próximo sábado a fase quartas de final. A Geórgia vai pegar o segundo colocado do grupo C, que é Israel, né? Geórgia e Israel é um dos jogos. A Espanha vai pegar o segundo colocado do grupo D aqui, que por enquanto está sendo exatamente a seleção da Itália. Nós teremos também Inglaterra e Portugal, que jogaço, hein? Além do primeiro colocado do grupo D, que por enquanto é a França, enfrentando a Ucrânia. Já vinha o time da Itália, atenção, levantamento lá dentro da grande área, afasta a zaga. Na sequência, o rebote, o chute pro gol, pintou desvio e olha ele aí! Saiu o primeiro escanteio. Saiu o primeiro escanteio da partida. 32 minutos. 32 minutos, sai o primeiro escanteio do jogo, favorece a seleção da Itália. Já o Edu Panther vai falar também sobre essa questão do mercado de cantos. Tá atípico, tá diferente aqui no nosso jogo. Já eu completo também a informação em relação a esta situação da Euro Sub-21.
quase 33 minutos. Escanteio para a Itália. Vai pintar o levantamento aqui dentro da grande área. Atenção, sobe. A zaga afasta, tira de lá. Recuperação ainda de bola é da equipe italiana. A bola vai sobrar por aqui com o Hit. Vai para a linha de fundo, vai nada. Estava esperto no meio do caminho, Kitolano para ficar com ela. O Edu, vamos dar aquele F5 então aí no mercado de cantos. Afinal de contas, demorou, mas saiu, hein? Um escanteio no jogo, 33 minutos. Exato, estava no over 1 já, tá? Pagando quase 2 over 1 cantos, né? Nessa primeira etapa, mas realmente o jogo tecnicamente estava muito abaixo, né? Muito abaixo do esperado. Agora tivemos uma, novamente, né? Depois de um hiato aí, um ataque da Itália, onde culminou aí, poderia até ter sido gol, né? A finalização e o primeiro canto da partida. Então, interessante, interessante. Vamos ver se em 2-3 minutos temos aí uma sequência melhor de ataque, se elas vão voltar a atacar essas equipes, porque praticamente já estamos no limite, né? Então pode ser o mercado a se trabalhar até os 37, 38 minutos, trabalhar o mercado de cantos, Gaspito, ou asiático, ou quem sabe o over limite. O problema é que como o jogo não parou, né, dificilmente teremos um tempo de acréscimo interessante. É isso, e pinta o ambas marcam, hein? Pinta o ambas marcam, tem lá no outro jogo, né? Tem gol da Suíça, Suíça 1, França 1, conta aí, o Gufo. Contra-ataque suíço, Eduzinho e Gaspa na velocidade, né, a jogada puxada pelo Imeri, que terminou achando o Ndoye, virando o jogo, né, do outro lado, lá pelo lado esquerdo, ele deixou passar a bola, fazendo um corta-luz belíssimo, né, e o Ndoye sozinho entrou pelo lado esquerdo, terminou fazendo o gol, gol de empate no 1-1, e aquela odd do under 2,5, né, que a gente estava de olho, ela tinha estacionado no 2,25, E agora, certamente, ela vai dar uma despencada aí enquanto o mercado da atualização. E é mais uma odd que a gente estava de olho e terminou acontecendo, né? O ambos marcam, agora aconteceu, e o under 2,5, que provavelmente não vai acontecer, porque eu imagino que a França vá buscar mais um golzinho. Com esse empate agora, a França talvez sinta os seus brios, né, provocados, e por uma questão de honra vá atacar um pouquinho mais. Esse resultado facilita a classificação para a França, mas a Suíça pode buscar a vitória ainda. Então, para um segundo tempo, eu acho que o jogo vai estar um pouco mais agitado do que foi nesse primeiro, e aí o mercado de gols também pode dar uma agitada. E aquele nosso amigo que perguntou do over 3,5, talvez ele, olha, talvez possa até aparecer aí, vamos ficar de olho. É verdade, né? Já tem dois, já foram. Olha, a situação do grupo agora volta na estaca inicial, né? Do mesmo jeito quando as partidas começaram, com os dois empates. Então, somando aqui um ponto para cada time já, né? A França com 7, a Itália com 4, a Suíça com 4, a Noruega só com 1. Ou seja, é um gol esse da Suíça que não vai provocar um desespero assim na Itália, né, Edu? Mas que acende um alerta, né? É? Sabe o cachorrinho ali, quando ele escuta um barulho, já a orelhinha já fica em pé? É mais ou menos assim aquela seleção da Itália. Alguém já avisou lá, ó. Se liga aí que a Suíça empatou o jogo lá, hein, Edu? Exatamente, né? É o que precisa. Esse gol da... Eu queria muito que a Suíça virasse, tá? A verdade é essa. Porque nosso jogo aqui ia ser espetacular, porque ia colocar a água no bumbum dos menininhos aqui, eles vão começar a correr e tentar fazer algo que eles, o que realmente eles sabem fazer de melhor, né? Porque é o que tá precisando, né? Um pouco de must win nessa partida. Tava tranquilo, mas com esse gol aí pode ser até interessante agora sim começar a trabalhar melhor esses mercados. O bom é que com esse hiato que nós tivemos aí, né, o mercado se mexeu muito, então já temos o over 1,5 sendo atribuído, né, nós temos o mercado de canto bem abaixo do esperado, então existe possibilidades de se trabalhar, né, mas tô torcendo ainda, Gaspar, ia ser muito legal mais um golzinho lá. Ah, um gol lá muda tudo aqui, um gol aqui muda tudo lá, é legal demais, última rodada é sempre bacana demais quando vale classificação. Olha, fiquei devendo abraços aqui no nosso chat. O jogo tá parado aqui, tá? São 37 minutos, tem tiro de meta a seleção da Itália para cobrar. O Hewler Jordan, bota na planilha aí, hein? Mandou bem demais. Ele tinha avisado aqui, ó. Mercado de cantos, entre 30 e 39 minutos, tem valor. E saiu, né? Que coisa, hein? Que tiro, né? Certeiro, né? É aquele sniper. Porque, olha, saiu só um escanteio e foi justamente nessa faixa de tempo. Green pra você. É, boa, parabéns. O Sinal, dou um abraço para você, Sinal do Lima. Pergunta aqui, ó. Não vão dar nenhuma entrada? Não sei não, viu? Sei não, Sinal. Tô brincando aqui, deixa eu te explicar. Funciona assim, ó. Os nossos tipos, seus comentaristas, ficam avaliando, ficam varrendo o mercado, monitorando o tempo todo.
Se a gente tiver 427 possibilidades de apostas, todas elas com valor, serão 427 entradas aqui. Se não tiver nenhuma, é nenhuma também. Então, fica tranquilo, se tiver dica de aposta com valor, com certeza ela será mandada aqui também, tanto pelo Edu Panther quanto pelo Gufo. Obrigado, o Sinaldo, valeu pela inscrição no canal. O André também colocou aqui as apostas que ele fez, valeu, boa sorte para você. O Clejivan já está pensando em ir a favor da França no segundo tempo. Muito obrigado a você que chega conosco, compartilha a nossa live, dá aquele like gostoso, maroto. Tamo junto por aqui, fazendo a transmissão de Itália e Noruega, também de Suíça e França. A equipe da Noruega tenta subir para o campo de ataque, bola reboteada, volta no setor de meio de campo, briga por ela, por ali, o Tonali dá duro, toma-lhe a carteira, lá vem a Itália, atenção, inversão de bola pela ponta direita com o Belanova, a Itália tem que se mexer, já disse o Edu Panther, hein? Belanova erga a cabeça, coloca de lado, trabalha com o Tonali, Tonali na base da triangulação, aciona o Rovella. O Ocoli está perto dele ali, mas ele prefere a jogada mais para o setor de meio de campo, lá com o Lovato. Lovato ergueu a cabeça, o zagueirão estufou o peito e vem-se embora. Agora abriu aqui pela ponta direita, Belanova. Coloca lá dentro da grande área, atenção, pintou o cabeceio. Esta bola passa raspando ali a trave. Ah, mas pintou o desvio do goleiro Clayson. Foi o cabeceio ali, pintou o desvio do goleiro Clayson, então é escanteio, tá? É o segundo escanteio do jogo. O segundo favorável ao time da Itália, 2-0, portanto, para a Itália em escanteios. Claro que o mercado vai se mexendo mais uma vez. Já já o Edu Panther atualiza de novo a situação para a gente. São 39 minutos e meio deste primeiro tempo. 2, 4, 6 homens da Itália lá dentro da grande área. Escanteio cobrado, quem sobe é o norueguês. É o Reguhen, tira de lá. Recuperação mais uma vez no rebote, é da Itália. Cruzamento lá dentro de novo, afasta a zaga da seleção norueguesa. Bola viva ainda, sai do gol. O goleiro Karnicek fica com ela. Gustavo Fogaça, o Gufo, atualizando para a gente a situação do mercado. O mercado se mexe, evidentemente, afinal de contas, a Suíça empatou por aí. Suíça 1, França 1. Fala, Gufo. Então, Gaspar, o mercado entendeu o seguinte, olha só, a França não é mais tão favorita não para ganhar o jogo, viu? Se lá no começo, no pré-live, estava pagando em 75, agora passou para 2,20. E a odd da Suíça é que ela não mudou muito. O que mudou foi a odd do empate. Então, o mercado está entendendo que talvez o empate seja uma tendência, principalmente pelo volume ofensivo das duas equipes, né? Não foi um jogo de grande volume ofensivo. Se a gente for ver os gráficos de pressão aí de todos os fornecedores de gráficos de pressão, mais ou menos é a mesma coisa. É pouca pressão. Não houve pressão durante a partida. Foram um jogo de um gol de pênalti e um gol de contra-ataque, e era isso. Então, talvez se manter esse mesmo clima para o segundo tempo, o empate ele é uma boa da gente ficar de olho. Realmente, eu falei isso na abertura, né? Vamos ficar de olho no empate a partir do segundo tempo. Mas a entrada que aquele nosso amigo falou aí também de ir na vitória da França no segundo tempo está pagando bem, está pagando 2,20. Também um golzinho da França aí no segundo tempo já daria o green nessa situação. Acho que vale a pena ficar de olho também. É a França que vem de 100% de aproveitamento, né? Estreou vencendo a Itália por 2-1, na sequência bateu a Noruega pelo placar de 1-0. Está empatando hoje com a Suíça por 1-1. Lá vem a Itália por aqui, 41 minutos. Voltamos para a Itália e Noruega, quem está com a bola é o Belanova. Cruzou lá dentro, afasta a zaga da Noruega, mas tem falta de ataque, falta para a Noruega cobrar aqui na sua grande área. Claro que o tempo já está mais avançado, né, Edu, para a gente pensar em alguma entrada em cantos ainda no primeiro tempo. Já temos 41, 42 praticamente já, mas vale aquela análise do mercado. Afinal de contas, foram dois escanteios anotados neste HT, aqui no HT. Então, isso que, não tô louco não, né? Não tem mais mercado mesmo, é isso, né, Edu? Exato, Gaspar, já fechou já. Chegou a até aparecer um pouquinho, por um minutinho, dois no máximo, over 2,5, tá? Mas aí realmente, o máximo que seria interessante mesmo pegar seria aquele over 1, no máximo limite over 1,5. Fora disso, sairia até da questão de tempo realmente do que vem se propondo a fazer os dois times, principalmente a Itália, né? Bem tranquila até esse momento. Então chegou no máximo ali o over 2,5, ficou um minutinho e já saiu. Agora é levar para o segundo tempo realmente, e eu acredito que não teremos muito tempo de acréscimo, né? Não teve, o jogo correu bem, né? O problema do jogo não foi o árbitro, não foi muitas faltas, nada disso. O jogo correu bem, realmente foi a falta de vontade das duas equipes em fazer algo de diferente. Já temos 42 minutos e meio, né? Já a gente vai saber o tempo de acréscimo, mas como disse o Edu Panther, né, deve ser muito pouco aqui do Eric Lambrecht, o árbitro da partida, ele que é belga. Lá vem a Itália mais uma vez.
aqui pela ala esquerda, o Gnonto com ela foi desarmado. Foi desarmado, a posse de bola volta para a seleção da Noruega, que devolve o presente, né? Recuperação da Itália, Rovella trabalha aqui no meio de campo. Abre a jogada com o Okoli. Okoli pela ala direita, Bela Nova. Sempre ele aqui, alargando o campo, caindo pertinho da linha lateral do gramado. De atrás aqui para o meio, ergue a cabeça, não tem opção de passe, começa tudo aqui atrás na sua intermediária. Olha, o Vinícius Sequinel tá mandando um recado bem legal aqui no nosso chat, hein? Já vou falar já. Deixa eu acompanhar aqui a seleção da Itália chegando mais uma vez. Tonali abre lá pela ala esquerda. Atenção, vai pintar o cruzamento, nada. Bola com o Gnonto. Ameaçou e refugou. Agora sim, invadiu, bateu pro gol, foi travado. Na sequência, recuperação da Itália, batida pro gol, afasta Henk Rein. Tira de lá, manda pela linha de lado. Diz aqui o Vinícius. Boa tarde, galera. Boa tarde, Vinícius. Estou na dupla do Edu. Só falta a Itália. Pra quem não tá entendendo, tá falando o nosso Vinícius aqui do grupo VIP gratuito no Telegram do Apostas FC. Eduzinho mandou a seguinte dupla hoje, duplinha lá, né? Aposta em dupla. O ambas marcam sim de Suíça e França, que já tá na conta, e também o dupla chance aqui, dupla chance da Itália e o over 1,5. Dupla chance combinado com o over 1,5 aqui em Itália e Noruega. Metade do caminho já tá andada nessa pique aí, né, Edu? Já, Gaspito. Obrigado, Vini. Tamo junto, meu amigo. Já metade do caminho foi. Agora falta a outra metade precisa querer jogar, né? Tá realmente bem abaixo do que a gente esperava a Itália, mas é uma seleção de muita qualidade, tem todo o segundo tempo pela frente. Não vejo a Itália perdendo, dificilmente, mas agora o principal mercado, né? Agora também será pelo menos dois gols nessa partida, né? Espero que tenhamos aí um segundo tempo um pouco mais bacana, diferente, técnico, com uma qualidade, com agressividade da Itália para a gente poder buscar. E é claro que eu quero buscar gols também nessa segunda etapa. No intervalo a gente vai falar muito sobre isso. Já vem o intervalo com toda a análise do Edu Panther aqui para Itália e Noruega, do Gufo para Suíça e França. Quase 45 minutos por aqui. Logo mais à noite tem para você Flamengo e Alcas em Copa Libertadores da América. Mas não é só isso não, hein? Tem toda a cobertura da Liberta, também da Série B do Campeonato Brasileiro. Nilson Duarte vem aí, acompanhado do Pato Tipster e do Matheus Falcão. Flamengo e Alcas, Racing e Nublense, também Vitória e Sampaio Correia. Às 9h10 da noite, pela Libertadores e também pela Série B do Brasileiro. Você sabe que hoje tem Ituano e Ponte Preta, né, Edu Panther? Só isso, tá? É só a informação, mais nada, tá bom? Meu Deus. Ô, cara, o melhor cenário, 1-1. É? Então tá bom. Melhor cenário. Situação, hein, Gufo? Imagina só. Todo mundo feliz, 1-1, tá todo mundo feliz. Exato. Que aí o pessoal lá nas escalas não põe a gente mais coisa, né, Gufo? E o pessoal que paga também não fica bravo. Então tá tudo aí, certo. Cara. Tá tudo certo. Quando o capitão e o técnico estão frente a frente, é melhor a gente ficar de lado, né? Deixa quieto. Um minuto de acréscimo por aqui, esse minuto já foi embora, então final do primeiro tempo. Apita o belga Eric Lambrekets, final da primeira etapa, de 0 para a Itália, 0 também para a seleção da Noruega. Aí em Suíça e França a gente está ainda nos acréscimos, é isso, né, Gufo? Isso, mais dois minutos, já passou um dos dois, vamos para o último minuto de jogo. O ataque da França agora, que tentou uma finalização e conseguiu mais um escanteio, é o quarto escanteio da partida. Talvez aí também o mercado de campo seja interessante para a gente encarar aí no segundo tempo, para ver se vai ter mais volume, porque foi realmente baixo volume de finalizações, baixo volume ofensivo. Se manter esse mesmo volume, certamente será baixo volume também de escanteios. Vamos ficar de olho nisso aí, Gaspar. Boa, boa. Só acompanhar aqui o finalzinho do jogo da Suíça com a França, né? 1-1. O Edu Panther volta já também para falar de Itália e Noruega. Ela quer para que a gente bata um papo aqui sobre este jogo. Terminou agora, né? Termina agora o primeiro jogo lá. Um para a Suíça, um também para a França. O Júnior Mendes, olha que legal. O Júnior pergunta aqui no nosso chat e na sequência o nosso Nightbot já responde para você, Júnior. Que ele fala assim: ó, boa tarde. Onde me informo sobre o grupo VIP? Aí embaixo da sua mensagem, Júnior, veio a mensagem, pareceu combinado, mas não foi, tá? É uma mensagem já programada, o nosso robozinho de tempos em tempos manda, mas deu certinho, né? Foi logo depois da sua, nosso grupo VIP no Telegram, tá aí, é gratuito, é só clicar neste link que tá logo abaixo da sua mensagem aí, você conhece o nosso grupo VIP gratuito. Olha, já Gustavo Fogaço Gufo e também Edu Panther chegam para falar tudo
de como foi o primeiro tempo e, claro, a projeção para a segunda etapa dos Jogos do Europeu Sub-21 aqui na live do Apostas FC. Você já deve ter ouvido falar sobre apostas esportivas. Um parente, um conhecido. E aí você se perguntou, será que é verdade? Será que é confiável? Ou será que é mais um golpe, né? É normal, todas essas perguntas são totalmente normais você ter. Aqui no Apostas FC somos um time de especialistas preparados para guiar você no mundo das apostas esportivas. Desde entender como funcionam as casas de apostas até realizar os seus investimentos com segurança. Realizamos esse trabalho no mercado há 10 anos, sempre com muita credibilidade e transparência. Você sabe que credibilidade não dá em árvore. O Apostas FC nasceu com um dos pioneiros das apostas no Brasil, o Rodrigo Loco Alves, que hoje é presidente da ABAESP e um dos líderes no processo de regulamentação do setor no país. Os nossos especialistas prepararam um curso para você que está chegando agora no mundo das apostas. São 6 aulas completas, totalmente de graça, que você já pode acessar clicando aqui embaixo. Então é isso, o convite está feito. Sabe qual é o convite? Vem para a nossa comunidade, a que mais cresce no Brasil no ramo das apostas esportivas. Nosso grupo no Telegram. E lá você vai ter dicas de apostas, insights, conteúdos para te ajudar a se tornar um verdadeiro apostador esportivo. Então, não perde tempo. Vem com a gente, Papito! Intervalo de partidas, zero, de partidas no plural, né? 0 para a Itália, 0 para a Noruega, 1-1 Suíça e França, é o Campeonato Europeu Sub-21. Fica o convite para você aí, né? Você acompanhou o nosso vídeo, o nosso curso VIP, nosso curso gratuito de apostas esportivas para iniciantes. Tem o grupo VIP no Telegram e tem o nosso curso que também é gratuito. É só se inscrever aqui embaixo, na descrição do vídeo tem o link, você vai receber as aulas no seu e-mail. Gufo, vamos falar um pouco de Suíça e França, 1-1, placar do jogo por aí, a França segue classificada, a Suíça segue eliminada, mas cria uma expectativa muito boa para o segundo tempo, imagino eu, né? É, Gaspar, era de se esperar que a França nesse primeiro tempo tomasse as rédeas da partida e ditasse o ritmo do jogo, tivesse mais posse de bola, criasse mais chances, era o esperado, só que não foi exatamente o que aconteceu, foi só metade disso, porque a França realmente teve mais a bola, 57% de posse, ocupou mais espaço no meio campo, a Suíça se posicionou em duas linhas de quatro muito bem fechadinhas, né? um cadeado suíço ali bem forte, realmente não dando espaços, e a França também não tentou impor o seu jogo sobre essas quatro linhas. Quando ela via ali que tinha um paredão na frente, ela voltava, tocava para o lado, estava muito tranquila na situação. Mas aí aparece um jogador diferente, né? O cara que tem qualidade, assim. O Cherki é um camisa 10 nato, é um cara que certamente a gente vai ver brilhando pela seleção principal daqui a pouco. Jogador de muita qualidade técnica, de visão de jogo. Ele entra driblando pelo lado direito da área da Suíça, até que os caras, o único jeito que tem de parar ele é com falta, né? O Ried vai e empurra ele nas costas, dá um empurrão nas costas, de leve, mas empurrou. E como nós não temos VAR, né, na competição, o árbitro demorou um pouco para confirmar o pênalti. Ele marcou, foi lá conversar com o segundo árbitro, teve um pouquinho de confusão e depois ele terminou confirmando o pênalti. O pênalti bem batido pelo... Até perdi o nome do cara aqui. Ah, foi, claro, o Gurri. Né, o Gurri, que é artilheiro do Rennes, fez 15 gols na temporada pelo Rennes. E é um outro dos jogadores que a gente vai já está vendo brilhando na Ligue 1 e que a gente vai continuar vendo nessa temporada. Bateu com uma tranquilidade de quem tem 40 anos, assim, né? Ele botou o goleiro para um lado, a bola para o outro. E a partir daí a França se assentou no jogo, assim, não quis pressionar mais. E o mercado começou a entender isso e começou a aumentar as odds. A gente estava de olho no mercado de gols, todas as odds de under, né, para mercado de gols, elas estacionaram. Elas pararam ali. Quando acontece isso, a gente sabe que o mercado está hesitante para ver o que vai acontecer, já que os times não têm pressão, né? E a tendência do jogo era over, né? Quando as odds param assim no under com uma tendência over inicial, é que o mercado está na dúvida esperando o que vai acontecer. Para quem opera trade, né, isso é muito bom. Consegue ali pegar alguma variação de ticks de odds e ganhar nessas variações. O cara está esperto ali, ele consegue entrar, fazer a sua saída e ser lucrativo.
Para quem é Panther, que eu, né, o que eu faço, o que eu termino indicando para a galera, é mais difícil. Por isso que a gente também terminou não dando nenhuma dica durante a partida, porque quando o mercado fica estacionado, ele tenta dar uma. Ele espera o movimento do campo para dar a tendência da odd. E aí, como a gente vê que no campo não está correspondendo ao que está dando ali na odd, a gente também fica hesitando. Então é melhor não entrar para preservar a sua banca, né, não gastar o seu dinheiro e ficar de olho no que está acontecendo. Para esse segundo tempo, eu espero que a França seja um pouquinho mais incisiva, busque ali um pouquinho mais de finalizações, né, ou pelo menos entrar na área da Noruega, da Suíça, algo que não aconteceu. E a partir daí a gente vai ficar de olho, Gaspa e Eduzinho, nos cantos, tá? Porque eu acho que talvez a gente possa ter aí um volume um pouquinho maior de cantos e a gente tenha uma movimentação de odds, porque o mercado ainda está entendendo que a gente vai ter muitos cantos, e a gente não teve tantos cantos. Então, nessa variância aí do mercado com o que está acontecendo em campo, talvez a gente encontre valor aí também nos escanteios. Bom demais, hein? De olho no mercado de escanteios, de maneira um pouco mais amorosa, digamos assim, mas também nos demais mercados. O Gufo, neste segundo tempo de Suíça 1, França também 1. O Gufo volta já para acompanhar toda a segunda etapa. Enquanto isso, o Edu Panther fala conosco sobre esse Itália e Noruega. Do primeiro tempo, certamente uma decepção, né, Edu? É um jogo bem abaixo do que a gente imaginava. Mas, claro, a gente quer saber também a tua projeção para a segunda etapa, especialmente em relação ao mercado. Sem dúvida, Gaspito e galera, bem abaixo, né, das expectativas, até da forma recente da Itália. A gente esperava um pouquinho mais, né, uma equipe que agrediu muito pouco, né? Nós tivemos ali 6 finalizações, sendo que uma só realmente foi no gol, e tivemos um chute também, se eu não me engano, foi do Hit, o camisa número 4. Que acabou pegando e indo para escanteio, que teria endereço para o gol também. Mas fora isso, realmente bem abaixo. Não podemos esperar muito da Noruega, até na questão psicológica, né? A gente vê que ela está bem abaixo, até por conta que é o último colocado. Ela precisaria reverter esse cenário, né? Ganhar da Itália e torcer, por exemplo, a França vencer também seu jogo. E não só ganhar da Itália, mas conseguir um belo de um resultado. Então, já era para ela, realmente não vai dar. Mas o que nós temos aí é a Itália querer jogar um pouquinho mais, se propor, né, a se arriscar um pouco mais, ser a Itália que a gente viu aí principalmente nos últimos dois jogos, né, aqui do Euro Sub-21, onde ela fez dois jogos de gols, né, foi 2-1 contra a França. A França acabou saindo vencedora por 2-1 e venceu a Suíça por 3-2, né. E como eu falei, o retrospecto recente, não só da Euro, mas da Itália num contexto geral, dos últimos jogos do Sub-21, é um cenário interessante para gols, tá? E nesse momento, nós temos um cenário onde tem o over 1,25 já na casa do 1,72 e o over 1 a 1,40. O over 1, confesso que me agrada, tá? Porque nós temos esse retrospecto estatístico interessante de gols, e caso saia apenas um gol, nós estamos resguardados. E claro, se o jogo começar interessante, nós já entramos, né? Já cercamos o mercado dentro do over 1, onde a gente já tem uma segurança caso o jogo termine com um gol para uma das equipes. O outro cenário, né? Eu sempre procuro primeiro trabalhar o mercado de gols. Caso realmente seja muito difícil e a gente tenha uma leitura mais fácil na questão de favorito, a gente pode tender, né, ir para o time da Itália no contexto geral, que nós já temos o menos 0,75 da Itália, né? Que, para quem não sabe, o menos 0,75, né, o handicap, menos 0,75, se a Itália vencer por um gol de diferença é meio green, e se ela vencer por mais de um gol, aí seria um green completo. Essa é a linha atual. Mas a linha que já está 1,62 é a linha do ML, né, já está chegando aí, que seria a Itália para vencer seco o jogo, que pode ser uma possibilidade também, caso a gente detecte, né, que a Itália tem superioridade, mas ataca menos, mas tem a possibilidade de vencer. Então nós temos esses dois cenários interessantes para trabalhar. Porque qualquer cenário a favor da Noruega, eu, no quesito handicap, eu não compraria, tá? Eu compraria no máximo, como eu falei, o over goals, porque aí a gente não fica refém apenas da Itália marcar, caso aconteça, né? Uma hecatombe ou um gol espírita da Noruega, a gente estaria cercado no mercado, tá? Então esses dois cenários muito me agradam. O mercado de over,
tá? O over 1 em específico, se o jogo começar muito legal, porque até os 60 minutos ali a gente consegue entrar nesse over, tá? É, com uma odd legal, claro, né? Porque nesse momento, claro, em 40 eu não faria essa entrada nunca na minha vida. E nós temos também o cenário do ML, caso o jogo esteja se rastejando, a gente vá para esse mercado, que seria a vitória seca da Itália. Mas o principal cenário, que seria gostosinho, qual seria? A Suíça vencer a França, né? A Suíça lá, saiu um gol da Suíça, por exemplo. Porque nesse momento, na questão tabela, se nós pegarmos a tabela nesse momento, já com os resultados no ao vivo, nós temos a Itália ainda se classificando, né? Com 4 gols marcados e 4 sofridos, mas pegando aí por questão do confronto direto. E a Suíça, em terceira colocada, com 5 gols marcados, 5 sofridos e 4 pontos, igual a Itália. O que tira a Suíça, né, da próxima fase é justamente o confronto direto, que a Itália venceu por 3-2. Então, se a Suíça consegue reverter o cenário contra a França, que já está classificada, independente do resultado, né, ela já tem 6 pontos, a França, então não teria como, né, ela ser desclassificada, faria com que a Itália voltasse a jogar bola, né? Realmente jogasse de forma imponente, de forma séria, mais do que a gente está vendo nesse momento. Então, né, seria o cenário do sonho se a Suíça conseguisse fazer um gol lá, para a gente poder ainda trabalhar. Porque esses dois jogos não tem como, eles estão linkados, tá, pessoal? Assim como na Libertadores, né, na Sula, temos alguns jogos linkados em determinadas fases, em determinados estágios de fase de grupos, aqui também, né? Não tem como não ver isso, não tirar isso da nossa frente, tá? Então, prioritariamente, vamos tentar trabalhar esses dois cenários. Ou o mercado de gols, ou o mercado de favorito ali, o ML para a Itália. Eu vejo essas duas possibilidades, tá bom, galera? Fala, Francisco. Cara, acho que sim, né? Em questão de achar, eu acho e quero que saia gols, claro, né? Vamos ver se a gente tem essa leitura aqui para buscar. Como eu falei, estatisticamente, a Itália é uma equipe que vem fazendo gols, né? E a Noruega vem tomando. Então, é um cenário, sim, possível de gols. Espero que a gente consiga entrar no mercado e que seja correspondido, né, por essas duas equipes, tá? Tô querendo entrar no under 1,5 para garantir o green caso não saia 2 gols. Aí é uma questão de método seu, né? Se você tem esse método validado com você, show de bola, né? Se você está cercando o mercado dentro de método, show de bola. O que não pode é cuspir a entrada, né? Se você está atirando sem realmente compreender o que você está fazendo. Estou falando que é o seu caso, né? Mas a gente, vou entrar no 1, vou entrar no over 1,5, vou entrar no... Aí a gente, né, faz várias entradas e às vezes acaba não sendo correspondido nenhuma delas e começa então aquela avalanche no nosso mindset de, meu Deus, o que eu estou fazendo na minha vida, né? Então, realmente, tem que ter calma, né? Um green ou um red não vai mudar nada na nossa vida, né? O importante é sempre o que eu falo, né? Que eu tenho que sempre passar para vocês. O importante é, realmente, nós estarmos dentro de um valor, né? Dentro do seu método, obviamente, e que tenha valor aquilo que você fez, tá? Então, se tem valor, show de bola. Vamos para cima, ter paciência, né? É assim que funciona. Ontem, pegamos o over 1,5 aqui no jogo do Galo, né? Onde estatisticamente tinha muito valor para mim, e o cenário que eu tracei era o cenário que foi correspondido, e eu entrei ali no primeiro tempo, que também tinha probabilidade de sair gol no HT, né? Então eu entrei no HT no over 1,5, na odd 2, e aí fomos contemplados lá no final, né, com 2 gols, enfim. Mas é o que eu falei, se tivesse dado red também, dentro do cenário e dentro do meu método, estava tudo traçado, show de bola. É mais um green ou é mais um red. Agora, se... como saiu, aí, show de bola, pá. Não, mas é mais um, né, pessoal, entendeu? O importante é se tinha valor, se estava correspondido dentro do seu método. Então, nesse segundo tempo, as equipes estão voltando, vamos ver se a gente consegue traçar esse cenário para a gente poder trabalhar. Gaspito. Valeu, obrigado Edu, obrigado também ao Gufo. Passaram a limpa aqui a situação de Itália e Noruega, também de Suíça e França. Tem um detalhe, eu acabei ficando devendo essa informação aqui ao longo do primeiro tempo, né, quando a gente falava do Must Win. A gente tá falando aqui do Campeonato Europeu Sub-21, que, claro, né, é importante demais, né? Vale troféu, vale taça, enfim. Quem levantar o troféu no próximo domingo vai bater no peito e falar: sou o campeão europeu Sub-21. Só que vale um pouco mais do que isso também, tá? Valem vagas, são 3, nas Olimpíadas do ano que vem. Jogos Olímpicos de 2024, que serão disputados em Paris, na França. E aí, você tirando a França, que tem a vaga garantida já, né, por ser o país sede, e a Inglaterra, né, que não compete como Inglaterra, e sim como Reino Unido, então vai ter que buscar essa vaga de alguma outra maneira, os 3 primeiros colocados vão garantidamente para as Olimpíadas. Ou seja, né, Edu,
é um motivo a mais para esse pessoal batalhar em busca dessas primeiras colocações. Sem dúvida, Gaspar. Sem dúvida, é uma grande oportunidade, tanto para a Itália quanto para a Suíça, né? Já se garantir também, conseguir essa sonhada vaga. É muito bom, né? É muito válido jogar uma Olimpíada. E então vai ser interessante ver. Espero que esse segundo tempo seja totalmente diferente aqui no nosso jogo, na questão vontade, né? Na questão ímpeto, na questão técnica, para que a gente tenha um jogo também, não só na questão do âmbito das apostas, mas um jogo realmente válido para o que essas duas equipes realmente podem se propor a fazer. Então vamos para cima, que seja assim. E tem bola rolando nas duas partidas. Itália e Noruega, Suíça e França começa o segundo tempo. Tem bola rolando aqui no YouTube do Apostas FC. Você vem comigo, vem com o Edu Panther, vem com o Gustavo Fogaça. O Gufo é o nosso time de craques, devidamente posicionado, instalado, preparadinho aqui para acompanhar a segunda etapa dos dois jogos que encerram esta primeira fase do Europeu Sub-21 no seu grupo D. Aqui toca a bola, seleção da Itália, tentativa de lançamento longo lá para o campo de ataque. Chegou por ali o Dallan para fazer o corte. Corta mal, né? Recuperação é italiana. Atenção, quem está com ela é exatamente o Parisi. Era, né? Porque ele perdeu a posse de bola. A recuperação aqui é do time da Noruega. Ficar de olho, claro, no comportamento, especialmente da Itália, né? Nesse momento a Itália vai se classificando para a fase quartas de final, mas não pode bobear não, né? Não pode bobear não, afinal de contas, a Suíça vai empatando por enquanto com a seleção da França. O placar é de 1-1 por lá. Papitão XD pergunta: vão transmitir algum jogo da Libertadores? Sim, senhor. Sim, senhor. Flamengo e Alcas. É o Flamengo jogando ainda a sua classificação. Está muito bem encaminhado, mas ainda não está garantida 100%. Deve se garantir hoje. Ou não? Será? O Mengão. Flamengo e Alcas a partir das 9h10 da noite. Nilson Duarte dá o recado. Pato Tipster comenta o jogo. O Matheus Falcão também estará por aqui. Vai acompanhar Racing Newblaze. É outro jogo do grupo do Flamengo. Além de Vitória e Sampaio Corrêa. Jogaço pela Série B, hein? Clássico nordestino. Vitória tentando voltar ali ao G4. Tudo isso para você a partir das 9h10 da noite. Aqui a seleção chegou, tentou um arremate para o gol. O goleiro Karnisek ficou com ela. Diga, Gufo. Não, uma preocupação que o técnico da França falou na entrevista ontem antes do jogo, e que tem a ver com isso que o Edu trouxe aqui também, que é a maioria desses atletas, eles já estão na vitrine do futebol europeu e agora está em plena janela de transferência. Então tem muito, né, muita fofoca, muita especulação, um time, outro em outro, em grandes times da Inglaterra, em grandes times da Alemanha. Então isso pode entrar na cabeça dos garotos, né? E ele está muito preocupado com isso, de como eles vão administrar essas especulações, tendo que não somente vencer, jogar bem, mas buscar o título, porque eles querem realmente o título. A França quer ser campeão dessa Euro Sub-21. Então, é uma das preocupações e tem muito a ver com o que a gente vê em campo, né? Às vezes o time parece dar uma apagada, uma desestabilizada, já fez o primeiro gol e deu uma relaxada. Então, é um problema geracional, né? Dessa molecada, dessa idade, manter o foco o tempo inteiro, entrar no contexto do jogo o tempo inteiro. Isso termina também dificultando o mercado, porque o mercado ele não consegue analisar esses jogos como jogos padrões de profissionais um pouco acima, por causa dessa variância até anímica dos atletas, né? Ah, e faz muito sentido isso, né, o Edu, trazido pelo Gufo, a informação levantada ontem também, nessa questão, na verdade, levantada pelo técnico da França. Afinal de contas, se a gente vê jogadores profissionais, já veteranos, alguns deles tarimbados, se mexendo ali, se abalando com eventuais propostas que podem surgir, imagina para um garoto sub-21, né, Edu? Exato, Gaspar. Nós temos um exemplo aqui no nosso jogo, né? O Tonali, ex-Milan, que agora faz parte da equipe do Newcastle, que foi contratado por 70 milhões. Então, realmente, tem a possibilidade, tem grandes jogadores aí que já mostram, né, uma competitividade alta nos seus clubes. Então, isso entra na cabeça. E eu acho assim, eu acho que a partir de hoje, o pessoal das comissões técnicas, para fazer esses garotos correr até o final, coloca vários celulares grudados atrás do gol com o Twitter ou o Instagram aberto. Eu duvido. Eu duvido que não corre. Muito bom. Muito bom, cara. Que isso. Não, bota ali um monte, umas telonas com TikTok assim, né? Exatamente. Faz menção. Fala, olha, tô falando mal de você lá. Ó. Você tem que correr até o final do jogo. Lá. Até o gol lá, pra você ver o que tá escrito lá. Meu Deus. Ia ter homem corrida, ó, 3 dias aí. Olha, e que ó, não é uma ideia ruim, hein, Gaspar? Essa do Eduzinho, hein?
Não, muito pelo contrário, é legal demais. É legal demais mesmo. Pintou o cartão amarelo mais um na partida, que é o segundo, tá? Foi pro Hit, um jogador de meio de campo da seleção da Itália, cometeu uma falta ali. Então a gente tem um cartão para cada lado. São dois cartões na partida. São 5 minutos de jogo. No segundo tempo, claro, né? 50 no agregado. Aqui, Gufo, o jogo começou o segundo tempo parecendo que ia engrenar, mas meio que parece que voltou já aquele ritmo do primeiro tempo. Ou não, né? Porque agora a Itália está chegando com algum perigo. Atenção ao Gnonto, aqui jogou no pivô, trabalhou pela ala esquerda. Mas quem domina agora é o Parisi, devolveu para o próprio Gnonto, está aqui na linha lateral da grande área, trabalhou com o Parisi mais uma vez, invadiu a área, tentou o drible e não consegue. Recuperação da seleção da Noruega. É, não está tão com baixa intensidade como foi no primeiro tempo, mas também não está ainda do jeito que a gente queria por aqui, Gufo. E aí, em Suíça e França, conta pra gente. Aqui mudou um pouquinho o tom da partida, porque a Suíça voltou querendo. Já teve duas finalizações, agora o Anduni, que é o centroavante do Basel, acabou de fazer uma belíssima finalização para um escanteio, né, forçando uma defesa do goleiro da França. A Suíça voltou, Gaspar e Edu, querendo o golzinho para a felicidade do Edu, que está torcendo pela vitória da Suíça. Os caras vieram tunado, viu? É, até porque se a Suíça faz o segundo lá, mexe na situação aqui e vai obrigar a Itália, obviamente, a também buscar esse gol. São 6 minutos de partida. Abraço aqui pro Marcos César Silva. Tá de olho lá no futebol da Islândia também. Obrigado pela presença, obrigado pela conexão. Lá vem a Itália mais uma vez, aqui pela ala esquerda com Paris e colocou no meio. Atenção, é o Pelegri, vai bater pro gol, nada. Preferiu refugar e colocar do seu lado. Bela Nova... nem cruzou, nem chutou, só mandou pela linha de fundo, tiro de meta para a Noruega fazer a cobrança. Atualizando o mercado, linha de handicap asiático estacionada, motorista foi lá e puxou o freio de mão, hein? Handicap asiático menos 0,75 para a Itália, odd 1,97, mais 0,75 para a Noruega, odd 1,87, Edu. Exato, Gaspito. Eu estava até um pouquinho mais baixo as odds, né, em questão de odds, mas a linha realmente é a mesma do intervalo até esse momento. E é a 1,97, esse menos 0,75. Eu falei para a galera, se a Itália voltar bem, né, o ML, que já está quase a 1,70, começa a ser algo interessante. É, porque aí teríamos aí, não precisamente de... caso a gente fosse entrar no mercado de gols, por exemplo, no over 1, que é uma tendência que eu gostaria também, caso o jogo tenha esse apelo... caso não dê, com a vitória seca da Itália ficaria muito interessante, né? Mas tudo corrobora com duas coisas, né? Precisamos, na verdade, de duas coisas. Primeiro, vontade da Itália. E segundo, que é um pouco mais difícil, mas eu sonho com isso, é a Suíça conseguir marcar, para que aí chegue aqui, igual você falou, né? No ouvidinho deles em italiano. Vamos, vamos, corre, corre, sei lá o que eles vão falar, para dar um gás aqui, filho. É, detalhe é o seguinte, né? A Suíça empatando o jogo lá, aliás, ultrapassando, conseguindo a vitória. Ela iria, não, ela ultrapassaria a Itália, tá certo, em número de pontos. Então, a gente não vai para o desempate, não. Um gol da Suíça lá coloca a Suíça na zona de classificação, é isso. Então, a Suíça fazendo um gol lá muda toda a situação por aqui. Por enquanto, lá está 1-1, Suíça e França. Aqui 0-0, Itália e Noruega. Muito obrigado a você que está chegando, está conhecendo aqui o trabalho do Apostas FC. Seja muito bem-vindo. Lá vem a seleção da Itália, aqui pela ala direita, vai tentar o cruzamento por ali. É sempre ele, né? O Bela Nova. Prefiro trabalhar agora com o Gnonto. Gnonto toca com Rovella. Engatilhou de fora da área, bateu para o gol, bateu para fora. Bate por cima para fora, só tiro de meta para a Noruega fazer a cobrança. Você que está chegando agora, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Nós somos o Apostas FC, nós estamos nas mais variadas plataformas, aqui no YouTube, sempre com transmissões de futebol desse jeito que você está acompanhando, nesta pegada. É a transmissão feita de apostador para apostador, é a transmissão do jogo e a leitura do mercado, tudo ao mesmo tempo agora. Estamos no Europeu Sub-21, à noite, a partir das 9h10, tem também a Copa Libertadores da América. Amanhã cedo, se prepare, às 8h15 da manhã, vem aí o Campeonato Chinês. E à noite, mais competição, mais Libertadores da América também. Aqui mesmo, no YouTube, nós temos a nossa sessão de shorts, com duas atrações para você. Desses dois homens que estão abaixo de mim aí, ó, o Edu Panther, que ao lado do Fabinho, faz as dicas de apostas no nosso shorts. E o Gufo, que faz o nosso noticiário esportivo diário. Tudo isso para você aqui no nosso YouTube. Estamos também no grupo VIP gratuito no Telegram, além do nosso site, o apostasfc.com, e todas as redes sociais. Lá vem a seleção da Noruega. Atenção, hein? É o Seid. Resolveu bater pro gol, desvia, Karnicek manda pela linha de fundo. É escanteio. Escanteio é o primeiro do jogo para a Noruega, o primeiro desse segundo tempo. Foi o Evgen, né?
O Ivigin bateu de fora da área ali. A zaga da Itália também abriu, hein? Estendeu o tapete vermelho ali. O Ivigin não teve dúvida. Mandou a sapatada. A defesa do Karniceck, escanteio ao terceiro da partida. Escanteio para a seleção da Noruega. Se um gol da Suíça seria legal aqui lá, para botar fogo no jogo, um gol da Noruega aqui, então nem se fala, né? Que aí, meu filho, aí a classificação vai virar de ponta cabeça. Atenção, escanteio cobrado, levantamento na área, afasta. A zaga da Itália tira de lá. Será que vai pintar contra-ataque? Acho que vai, hein? É o Gnonto, quem domina aqui pela ala esquerda, já coloca em velocidade para o Tonali. Tonali aqui pela ala esquerda, atenção, traz para a perna direita, cruza lá dentro da área, afasta a zaga da Noruega. A bola volta para o próprio Tonali, vai jogar no Newcastle na próxima temporada, hein? Levantamento lá na boca do gol, sai o Claisson e fica com ela. Atualizando o mercado, Gufo, dando aquele F5 aí em Suíça e França, comportamento do mercado, conta para a gente. Então, Gaspa e Eduzinho, tem aquela coisa, né? Pelo segundo critério de classificação, assim como está o jogo, a Suíça classificaria e a Itália não. Então, provavelmente, quando a gente chega ali na casa dos 30 minutos, se não sair gol aqui nessa partida, os dois times podem fazer uma manutenção de resultado, porque os dois se classificariam com um empate, né? E vai forçar a Itália a ir para tudo, para cima da Noruega aí, buscar essa vitória. Em termos de mercado... Sim... Na verdade, neste exato momento, vai se classificando a Itália, né? Neste exato momento, vai se classificando a Itália. Os dois times têm 4 pontos, mas a Itália venceu o confronto direto. O detalhe é, se a Suíça faz um gol aí sim. Aí a Suíça... O segundo ponto de critério não é gols marcados? É o confronto direto. Confronto direto. Tá certo. No qual a Itália venceu. Por isso que, nesse momento, a França tem 7, a Itália tem 4. É a primeira... Porque a Suíça tem um gol a mais, né? Se fosse gols marcados, a Suíça teria um gol a mais. Então, essa minha análise esquece, porque realmente a Suíça precisa vencer aqui. Porque poderia acontecer isso, né? De repente, os dois times aqui chegarem num acordo e falar, tá bom assim, vamos passar os dois. Em termos de mercado aqui, escanteios, deu uma caída forte nas odds aqui do over 8, do over 9, porque tivemos 2 escanteios na sequência, já estamos com 7 escanteios no total aqui. Então, para quem quiser buscar ali um under 10, talvez, menos de 10 escanteios na partida, que é um pouco arriscado, porque eu acredito que a gente ainda vai ter mais tentativas, está pagando bem, está pagando 3. Então vamos esperar um pouquinho para ver se esse volume ofensivo ele não dá uma recefida agora, as duas equipes pararam um pouquinho, ou se não, a gente vai ver aí se vale a pena entrar no mercado de escanteios. Mercado de gols, eu acredito que também vale a pena a gente ficar de olho em o próximo gol, quem vai marcar o próximo gol, porque está pagando bem dos dois lados, viu? Está pagando 2.2 para a França e pagando 2.8 para a Suíça. Vamos ficar de olho aí também nesse mercadinho de quem marca o próximo gol. E aqui a chegada com perigo da seleção da Itália, o Edu Panter, batido do Gnonto, essa bola bateu na rede pelo lado de fora, quase a Itália chega, hein? Exatamente, contra-ataque, né, em velocidade, o Gnonto é um cara muito rápido, muito veloz. A gente viu, quem acompanha a Premier League viu quantas vezes ele fez isso pelo Leeds. Ele joga mais pelo lado esquerdo no Leeds, né? Ele é praticamente junto com o Tonali, o cara que pode flutuar à vontade ali, principalmente na parte ofensiva. E quase, hein, Gaspa? Quase. Começou a ficar um pouco melhor o jogo, né? Na questão finalização, na questão chegada, tá começando a ficar mais interessante. Espero que continue desta forma. Tivemos a primeira alteração também, viu, Gaspito? Saiu o Evgen e o Iata, na verdade foram duas, né? O Evgen, camisa 16, e o Iata, camisa número 9, saíram para a entrada do Nussa, né, que joga no Clube Brugge, e também o Bob, que é um jogador do Manchester City, claro, Manchester City, né, sub-21, o Oscar Bob, meio campista, e Antônio Nussa, atacante do Clube Brugge, os dois entrando aí. Duas alterações na questão tática, 6 por meia dúzia, né? Mas que dá um pouquinho mais de fôlego aí para a seleção norueguesa. E o mercado vai se mexendo. Daqui a pouco o Edu já passa limpo para você também o mercado por aqui. 0-0 Itália e Noruega, tá chegando por aqui a seleção norueguesa. É o Rick Henn quem trabalha com a bola pela ala direita, toca a bola por aqui o time da Noruega. O Iata não tem opção de passe, por isso ele volta aqui atrás no seu sistema defensivo. Muito obrigado a você que está chegando conosco, nós somos o Apostas FC. Lá vem a seleção da Noruega, atenção, a jogada é boa, Kitolano colocou na área, vai pintar o arremate. Era do Rove, afasta a zaga da Itália e tira de lá. Será que vai pintar contra-ataque? Será que vai pintar contra-ataque? Aqui pela ala direita, atenção, quem vem para a bola é o Gnonto, sempre ele. Abriu, esticou pela ponta esquerda.
coloca para correr, eu tô ali por ali, hein? Vai ganhar, será? Era o Pelegrini, na verdade, acaba cometendo a falta. Edu, dá aquele panorama geral, aquele F5 no mercado, como é que tá a situação aqui de Itália e Noruega, como o mercado se comporta, Edu? Vamos lá, Gaspito. Falando do cenário não se alterou, ainda temos a Itália, né? Na conjectura total aqui, bem melhor, tecnicamente, né, com mais posse de bola. Já são 10 finalizações da Itália contra 5 da Noruega. O mercado agora, indo para o mercado, nós temos o over 1 já, tá, pessoal? A 1,87. Mercado de cantos, tivemos apenas 3 cantos na partida. O mercado oferta agora o 6,5, over 6,5 cantos. Tá? E na linha de handicap, chegamos, né? A Itália, nesse momento, a linha saiu daquele menos 0,75 e já oferta o ML, né? Ou menos 0,5 handicap a favor da Itália, a 1,92, tá? E o dupla chance para a Noruega a 1,92. Os principais mercados são esses, com ambas marcam. Olha aí, ambas marcam, Gaspito. Você falou para mim que queria entrar? Ambas marcam, tá pagando 6, tá? Se quiser entrar, essa é a hora aí, porque aí você tem uma odd muito interessante. Exatamente. Olha, deixa eu colocar uma ordem na casa aqui, é legal para esclarecer a galera, afinal de contas a gente teve essa dúvida aqui em relação ao regulamento e não foi uma dúvida à toa não, porque o SofaScore, que é um dos aplicativos mais conceituados que a gente tem no mercado, até alguém comentou aqui no nosso chat, ó, o Vinícius Sequinel, aliás, o Vinícius Sequinel comentou, o SofaScore tá levando a rapaziada aqui a induzindo ao erro, viu, o Gufo, e isso é raro, hein, porque... Eu sou cliente do SofaScore aqui, fazendo jabá de graça, os caras trabalham direitinho, mas nesse caso é raro aqui. Então a classificação de fato, vim até conferir aqui no site da UEFA, a classificação de fato, o critério de desempate, primeiro critério, maior número de pontos somados nos jogos do grupo disputados entre as equipes em questão, ou seja, duas equipes empataram em pontos, é o confronto direto. E é muito raro a gente ver esse tipo de situação, né? Até para comentar um bastidor aqui das nossas transmissões. Eu trabalho aqui com o Flash Score e o SofaScore, ambos abertos. E nesse momento, no Flash Score, a Itália é a segunda colocada, no SofaScore é a Suíça. Mas está valendo a Itália, viu, o Gufo? Certamente é um erro de padrão só, do cálculo ali da classificação. Eles não botaram um critério, devem estar usando o critério... De uma Euro normal ou de outra competição e não a dessa Euro específica, né, onde o confronto direto termina sendo mais importante que o número de gols marcados. E eu não vi ali a classificação no SofaScore, mas imagino que seja pela... A única diferença realmente é o número de gols marcados, né, porque a Suíça tem um gol a mais que a Itália. Somente isso a colocaria à frente da Itália, o resto coloca a Itália na frente. Então, imagino que seja isso. É isso. E você tem a prestação de serviço aqui em tempo real ao apostador esportivo, tudo isso na live do Apostas FC. O Gufo, Suíça e França 1-1, daquele F5, atualiza pra gente a situação do jogo, Gufo. O jogo aqui tá com a França atacando um pouco mais, né? A gente começou ali nos primeiros 10 minutos a Suíça martelando, 3 finalizações, um escanteio a mais, só que agora a França voltou a retomar a posse, voltou a retomar a rédea da partida e subiu as suas linhas e de volta encontrou aquele paredãozinho da Suíça, né? A gente teve agora uma finalização do Chakri de volta para fora e o mercado está entendendo o seguinte, que o empate ele aumentou muito a probabilidade, né? A odd está em 2,10 agora para o empate, o mercado está entendendo que o jogo se encaminha para o empate, mas é interessante a gente ver essa leitura do mercado, porque a odd da Suíça ela aumenta, ou seja, o mercado não entende que uma vitória da Suíça cada vez é mais difícil, e a vitória da França está estacionada em 2,75, que é a mesma desde o começo do segundo tempo, enquanto que a odd do empate vai caindo, ou seja, o mercado entende que a França pode ganhar? Pode ser que aconteça, é mais provável. Mas a Suíça ganhar é praticamente impossível para o mercado, porque o odd da Suíça não para de subir e o empate não para de cair. Então, talvez, olha lá a situação de gol, quase que a França marca aqui agora, mas enfim, é isso, viu, Gaspar? A França pressionando, tentando buscar esse segundo gol, mas o mercado não baixa a odd de vitória da França. O mercado está acreditando mais no empate do que na vitória da França. Leitura completa para você com o Gufo lá de Suíça e França. Atenção, aqui tá chegando a Noruega, pintou o arremate pro gol, pintou o gol! E pintou o gol! É gol, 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 é gol da Noruega! É gol do Botheim!
É gol do capitão, estava sozinho na grande área, recebeu o passe pela direita, completou para dentro, é gol da Noruega, 1-0. 19 minutos do segundo tempo, vamos dar F5 na classificação porque muda tudo. Muda tudo a classificação, atenção, tem gol também no outro jogo. Tem gol da França, tudo ao mesmo tempo, agora a França faz o segundo. Lá a França faz o segundo, aqui a Noruega faz o primeiro, muda a classificação, hein? França em primeiro, Suíça em segundo. A Itália vai deixando a zona de classificação nesse momento. Jogada pela direita, o Nusa cruzou e o Botheim mandou para dentro aqui, 1-0 Noruega e do Panther. Que loucura, papai! Tudo ao mesmo tempo, uma jogada pelo lado direito, cruzamento rasteiro e tá lá, né? O Botheim tá lá. Eric Botheim, um grande atacante que joga hoje no Campeonato Italiano. Gostava muito dele quando ele jogava nos times da Noruega. Fazendo 1-0. Agora, Gaspito, vai ter que, ó, trabalhar. E o mercado já se acertando, o mercado sabendo disso. O over 1,5 cai para 1,45. Vamos lá. Agora sim temos um jogo para trabalhar, mercado de cantos, mercado de gols, porque nós temos agora o Must Win muito, muito agregado para a seleção da Itália. E lá no seu jogo, aí no seu jogo, a França faz o segundo. 2-1 para a França, para cima da Suíça, Gufo. Pois é, Gaspa, golaço, gol de quem quer vencer a partida realmente, porque a França começou a botar pressão, começou a subir as suas linhas e encontrava o paredão. Mas tem muita qualidade técnica e principalmente tem jogadores que se conhecem há muito tempo, né? Porque o gol foi uma tabelinha do Gurri com o Barcola, apesar do Barcola ser do Lyon, o Gurri ser do Rennes, os dois fizeram o sub-15 e sub-17 juntos no Lyon. O Gurri era do Lyon, né? Então se conhece já há algum tempo e foi uma tabelinha daquelas de quem jogou a vida inteira juntos, né? Realmente foi um belíssimo gol. A França com isso agora, né, garante completamente a sua classificação, se manter essa vitória, e as odds do mercado, elas deram um shake em total aqui, né, porque caiu a odd da França para ganhar, que estava 2.7 para 1.2, a odd da Suíça ganhar, que estava 4.5, subiu para 21, então quem acredita numa virada da Suíça pode ir num 21 aí e ganhar uma bolada, que é praticamente impossível, né. Não é futebol, mas é praticamente impossível. E a linha de gols no over 3,5, que era que aquele nosso amigo lá falou, que está bem provável agora, caiu para 1.5. Então, talvez o mais interessante agora é realmente a gente ficar de olho no mercado de escanteios, porque se a Suíça for atrás desse empate, aí a gente pode buscar um pouquinho mais de escanteio. Senão, as coisas vão ficar meio estacionadas onde elas estão. E agora a gente tem uma situação que é a seguinte, vou até tentar explicar com calma aqui para que todo mundo entenda. São 22 minutos, quase 23 do segundo tempo. A França tá voando, né? 9 pontos, já considerando essa vitória aqui, 100% de aproveitamento, classificação encaminhada. Segundo lugar, nesse momento, da Suíça com 3. Terceiro é da Itália com 3. O quarto é da Noruega com 3. Tá todo mundo com 3 pontos. Detalhe. Critérios de desempate. O primeiro deles é o confronto direto. Como a gente tem 3 equipes empatadas aqui, e essas 3 equipes perderam da França, mas todas elas, entre elas, se mataram, né? Uma ganhou da outra, a outra ganhou da uma, e uma ganhou da outra de novo. Então, esse critério se iguala e se anula. Na sequência, a gente vai para o saldo de gols. Nesse momento, saldo de gols da Suíça, menos 1. Aqui está chegando a Itália, não está mais. Afasta aqui a zaga da Noruega. Saldo de gols da Suíça, menos 1. Saldo de gols da Itália, menos 1. Saldo de gols da Noruega, também menos 1. Aí a Suíça está na frente porque ela tem mais gols marcados. 5 contra 4 contra 2. Se a Noruega fizer mais 1 aqui, e a Suíça continuar perdendo lá, a Noruega vai para um saldo 0 e ela entra na zona de classificação. Se a Noruega ganha da Itália por 2 ou mais gols e a Suíça perde, a Noruega entra na zona de classificação. Então tem must win da Noruega também aqui, do Panther. Cara, ficou uma loucura isso aqui. E outra, detalhe, no jogo do Gufo, a Suíça não pode achar que tá tudo legal, não. Porque se ela levar mais gols, né, o saldo de gols dela também derrete. Então, cara, é impressionante como virou a salada isso aqui, né? Virou uma maionese aqui. Virou uma feijoada num pagode de sábado à tarde que eu vou. Tem um monte de coisa junto aqui. Mas, cara, é bom que, principalmente pro nosso jogo, né? Ficou muito interessante para buscar algum cenário aqui, né? O over 1,5 a 1,55 e já temos aí 70 minutos
O jogo tava totalmente under, o over 1 já a 2 e pouco, ali aos 62, 63, e agora já temos o over 1,5, nem na casa do... o over 1,5 a 1,50, e estamos na casa dos 70 minutos, né? Então, realmente, é um cenário onde o mercado acredita que tem a possibilidade da Itália, por ser favorita, empatar esse jogo, quem sabe sair mais um gol, né? Então, os principais pontos aqui a se ver. Nós temos o dupla chance Itália, 2,10, e o mercado de cantos, né? Porque a Itália vai ter que ir para cima até o final. E nós temos o mercado de cantos aí com 3 cantos que já saíram, e o mercado ofertando 5,5. A partir do over 5, Gaspito, começa a ser muito interessante para mim pelo tempo de jogo que nós temos aí. Vamos ver se a gente consegue trabalhar o mercado. Tem muita gente falando desse dupla chance Itália, hein? Tem muita gente falando desse dupla chance Itália aqui no nosso chat, tem muita gente de olho nisso. São 25 minutos e meio. Agora, nesse exato instante, estão se classificando a França e a Suíça, mas qualquer gol pode mudar tudo, hein? Como mudou também agora a seleção da Itália. Foi embora o Bellanova e foi embora também o Rovella, entraram o Cambiasso e o Miretti. Um pouco tempo atrás, também mexeu a Itália no seu sistema de ataque, né? Porque o Pellegrini e também o Gnonto saíram, entraram o Cambiac e o Colombo. São 26 minutos e meio. Vamos passar também pelo mercado lá de Suíça e França, para que o Gufo atualize a situação para a gente. 2-1 para a França. Como é que o mercado se comporta aí, Gufo? Tá mutado, Gufo. Boa. O mercado estacionou, Gaspar, naquela leitura que a gente fez logo após o gol da França. E tem algo interessante aqui, talvez, para quem queira trabalhar mercado de gols, que é o BTTS, ambos times marcam no segundo tempo, né? Está pagando 3 para o sim. E aquilo que o Eduzinho falou, é bom a Suíça se ligar, porque mesmo classificando, né, a princípio, se levar mais um gol, e a França agora fez substituições para tirar jogadores do meio, para colocar jogadores de um pouquinho mais de marcação, para tentar segurar um pouco esse resultado, é bom a Suíça ir para frente tentar buscar esse gol de empate, pelo menos, para poder garantir que vai se classificar. E aí a gente pode buscar esse ambos marcam no segundo tempo. Está em 3 aqui, vamos ver se ele dá uma caidinha. Se ele começar a cair e o mercado começar a entender que isso vai acontecer, aí a gente sugere a entrada. Boa, boa. De olho em tudo, hein? Reta final dos jogos aqui com muita emoção para você. Gufo de olho lá em Suíça e França, 2-1 para a França. O Edu de olho aqui em Itália e Noruega, 1-0 para a Noruega. Atenção, lá vem a Itália, bola esticada pela ala esquerda. Pintou a invasão na grande área do Cambiasso, bateu para o gol, pintou, desvio, escanteio. É escanteio, é para a Itália. É só o quarto escanteio do jogo. É só o quarto escanteio do jogo que favorece a seleção italiana. 27, quase 28 minutos. Lá vem a Itália na cobrança do escanteio. A Itália, nesse momento, está fora da zona de classificação, assim como a Noruega, mas as duas têm chances, hein? Escanteio cobrado, atenção, pintou a cabeçada para fora do gol, é só tiro de meta para a Noruega fazer a cobrança. Pelo que eu percebo aqui, o Edu, o termômetro do nosso chat, até o Matheus Andrade aqui pergunta se tem alguma chance da Itália virar. O Luan Gabriel fala que apostou na virada da Itália, Cláudia Gomes, Itália. Tá todo mundo aqui, pelo menos a galera que está participando com a gente, de olho nessa questão da Itália. As pessoas estão, de maneira geral, apostando suas fichas na seleção italiana, Edu. Exato, Gaspito, porque agora depende totalmente dela, né? Aquele jogo blasé que ela vinha fazendo não suporta mais, né? E não pode contar com o ovo naquele lugar da galinha. Então, vai esperar a França marcar mais? Não, né? Porque a Suíça também é uma grande equipe e a Itália sabe, porque quase que perdeu num jogo que estava 3-2. Então, aqui a Itália vai ter que realmente sair, se expor, né? Ir para cima. Agora, falando do mercado de uma forma técnica e sem ter muita emoção, tá, galera? Sem levar para emoção. É muito legal tomar um gol, né? Ver que o jogo tem possibilidades para se trabalhar, mas você tem que ter uma segurada na emoção, tá? Porque nós estamos falando de tempo e odd, 75 minutos, o over no e-mail é 1,57, Gaspa. E a galera falando, esse over, cara, é legal pra caramba, mas isso no longo prazo não se paga. Então você tem que ter um pouco de, né? Segurar um pouco a emoção, né? O mindset da gente tem que ter uma emoção para expor o que está acontecendo até certo ponto, tá? Agora, dois cenários que pode ser interessante com uma stake reduzida. Um dupla chance, Itália, legal.
outro mercado, mercado de cantos que eu tinha mencionado, acabei de mencionar, tinha saído um canto. É um cenário que pode se trabalhar, porque, como eu falei, a Itália precisa do resultado. Então, dentro dessa leitura de jogo, são dois cenários interessantes que têm odd interessante para se trabalhar. Não adianta eu me pôr de um over 1,5 por conta da minha emoção numa odd de 1,60 com 75 minutos de jogo. Então, tudo isso você tem que trabalhar para que realmente você consiga, no longo prazo, lucrar. É a consultoria, é a mentoria gratuita que você tem aqui nas lives do Apostas FC com os nossos tipsters comentaristas. Cláudia Gomes, Gui Sete, MBzinho, Daiane Costa, Elson Matheus, Hudson, Lucas Garcia, Ramonzinho, Gessé Vitor. Todo mundo ligadinho conosco aqui, valeu. Atenção, Noruega chegando, bola esticada lá pela esquerda. Chega por ali o Lovato para fazer o corte pela seleção italiana. Lá vem a Itália, bola aberta pela esquerda, hein? É o Cambiac. Atenção, ele tá sozinho, invadiu a área, bateu pro gol, bateu pra fora. Bateu pra fora o Cambiaghi, atenção. E atenção porque tem gol da França. Atenção porque tem gol da França. A França amplia, a França faz o terceiro. Tô esperando aqui só a classificação daquele F5, porque eu quero ver como é que vai ficar essa situação. Eu quero ver como é que vai ficar essa situação. Neste momento, a Itália volta para o G2, hein? Neste momento, a Itália volta para o G2. A Suíça, que era a segunda colocada, agora é a última. Gol da França, 3-1, Gufo. Mais um golaço, né? Um golaço de jogada coletiva, meio que um gol de futebol de salão, Gaspar. O Cherki recebe a bola na intermediária, levanta a cabeça e vê que não tem muito o que fazer. Aí ele passa para o Gurri, que está de costas para o gol, fazer o pivô. E o Gurri faz aquele clássico pivô de centroavante de futsal, né? Segura a bola, espera o cara chegar e entrega para ele entrar rasgando na área. Cherki entrou rasgando na área e fez o terceiro gol. Golaço da França. Agora a Suíça vai fazer duas substituições ao mesmo tempo para buscar essa situação, né, de fazer pelo menos mais um golzinho. E eu quero dar parabéns para aquele nosso amigo que estava querendo entrar por sua conta e risco no over 3,5. Olha aí, acabou tendo o greenzinho para ele aí, parabéns. Verdade, bem lembrado, lá no comecinho da live, né? No 3,5 bateu lá no jogo da França. Já já o Edu fala também sobre o reflexo disso aqui em Itália e Noruega. A Itália, hein? Tava fora da zona de classificação, agora volta com o gol da França, mas tem muita coisa para acontecer. São 32 minutos desta segunda etapa. 1-0, Noruega vence. Um gol da Noruega aqui, então aí coloca a Noruega também na zona de classificação. A Noruega era a última colocada, a quarta, agora é a terceira. Se fizer um gol, pula para o segundo lugar. Aqui tem falta na jogada, falta para a Noruega no seu campo de defesa. Aparentemente, Edu, o jogo continua igual aqui, né? É, o gol da França, o terceiro lá, não mudou aqui o aspecto panorama geral da partida. Exato, não mudou, né? A Itália continua melhor na partida, principalmente depois que tomou o gol, né? Isso é válido falar também, né? A Noruega conseguiu, em um ataque, achar o gol dela, legal pra caramba, parabéns ao Boateng que marcou, mas no contexto geral, a Itália foi a equipe que teve mais superioridade técnica, né? Que até com o Gnonto, no começo do segundo tempo, teve a possibilidade de marcar, de sair na frente, e agora, vendo essa possibilidade, vai flertar com o perigo? Porque em algum momento pode ser que ocorra um gol da Suíça, né? É totalmente natural também, a Suíça já mostrou essa qualidade. Então, eu acredito que mesmo que os caras tenham agora a informação, Gaspa, eles vão deixar, já que os meninos estão jogando agora, deixa assim. Porque se falar que a França fez mais um, dá deles parar de novo, Gaspa. Então é muito bom que eles empatem para que eles aí sim consigam cravar realmente, né? E de uma forma séria, né? E aí sim, válida, quem sabe a sua participação aí na próxima fase. E olha o canto aí, eu tô com raiva desses cantos, viu, Gaspar? O mercado não tá deixando, né? Escanteio pra Itália. Escanteio pra Itália, é o quarto da Itália na partida, a seleção da Noruega tem um. São 33, quase 34 minutos. É o primeiro tempo, é o segundo tempo, eu digo, o placar é de 1-0 pra Noruega. Tem jogador da Noruega caído aqui no gramado, vai demorar um pouquinho pra ser cobrado o escanteio. Só o Apostas FC oferece pra você a possibilidade de apostar sem risco de perder, hein? É isso mesmo, aí você vai falar, mas como assim, rapaz? Você tá louco? Não tem essa, né? Em aposta você ganha, você tem o void, eventualmente você perde, mas o risco tá sempre embutido. É, o risco continua existindo, obviamente, só que numa situação específica, o Apostas FC assume o risco no teu lugar. É a promoção Aposta Sem Risco, que acabou de ser enviada aqui no chat, pelo nosso Nightbot, o nosso robozinho. Funciona assim, ó, ou é green, ou é teu dinheiro de volta.
e é dinheiro mesmo, no Pix, no Cash, na conta corrente. Claro que tem todo um regulamento para você cumprir, então clica no formulário, tá aqui embaixo na descrição do vídeo, tá também no chat, na mensagem fixada, acabou de ser mandado pelo nosso Nightbot, o nosso robozinho. Você vai abrir a tua conta na Sportsbet.io, aliás, um abração a todo mundo lá da Sportsbet.io, obrigado pela parceria aqui com a Apostas FC. Abra a tua conta lá, aposta no jogo de hoje, tá? Inter e Independente de Medellín pela Libertadores da América, ambas marcam sim, a aposta é R$100, dando green, o green é teu, você alavanca a tua banca por lá, dando red, você vai receber um e-mail do Após FC pedindo teu Pix para que seu dinheiro seja devolvido. Claro, tem que abrir o link, a conta pelo link correto, tudo certinho. Então, dá uma olhada com calma no formulário. São 35 minutos deste segundo tempo. A seleção da Noruega fez duas alterações, já eu confirmo, mas mexe no time o Leif Smerud. O técnico da Noruega, está preocupado. Lá vem a Itália, vai pintar a cobrança de escanteio lá pela direita, Tonali está na bola. É, a gente vai ter um tempo de acréscimo interessante por aqui, pelo jeito, hein? Vai ter um tempo de acréscimo interessante. Tonali, atenção, pintou a cobrança na segunda trave, essa bola explode na trave. Tenho dúvidas em relação ao eventual impedimento que não foi marcado em campo. A Itália quase chega. E atenção, porque tem gol no outro jogo. A França amplia. A França faz o quarto, vai despachando a seleção da Suíça. A França vai mandando a Suíça embora, 4-1 para a França. Segue França e Itália no G2. Diga lá, Gufo. Mais um gol do Lyon, né? Agora o gol do capitão Kakeré. Entrada pela direita em velocidade do Barcola, mais uma assistência dele na partida, a segunda do jogo. Né, levantou a cabeça, viu o Kakeré entrando na marca do pênalti, fez o cruzamento, o Kakeré de primeira botou para dentro, 4-1. É a pá de cal na Suíça, né? Agora acho que fica bem difícil aí, pelo volume de jogo que a Suíça estava tendo, pelo domínio que a França fez agora, acho que tira bastante o ânimo da Suíça em buscar esse gol. Como é que a gente está em termos de classificação com esse gol que a Suíça sofreu aí, Gaspar? Passa a Itália, né? A Itália está se classificando, né? Já desde o terceiro gol da França, a classificação nesse momento é da Itália. França em primeiro, Itália em segunda, a Suíça cai lá para a última colocação. Se a Suíça fizer mais um, também não vale, né? Não vai chegar por ter sofrido quatro, ou não conta os gols, o saldo de gols. Exato. A Suíça tá ficando fora já desde o terceiro gol da França. Então é isso, agora vamos ficar de olho, aquele ambos marcam que a gente estava de olho, subiu para 5,50, ambos marcam no segundo tempo, ou seja, o mercado realmente não acredita num golzinho da Suíça, então vamos ficar de boa, vamos ficar tranquilo, guardar a nossa stake, porque mesmo que aconteça o gol da Suíça, aí seria mais uma questão de sorte propriamente do que a gente pensar de forma estratégica, e às vezes é melhor não gastar do que provocar um risco tão grande, né? É isso, aqui saiu mais um escanteio, mais um para a Noruega, é o segundo da Noruega, foi o quarto da... A Itália tem quatro, então são seis escanteios na partida. E a situação então é a seguinte, nesse momento França em primeiro, Itália em segundo, Noruega em terceiro, Suíça em quarto. Tem um detalhe, Edu, e acho que é legal trazer esse tipo de relato aqui, eu vou utilizar agora minha experiência acompanhando futebol há muito tempo e também como repórter, né? Muito tempo ali na beira do gramado, vi essa situação algumas vezes em loco. Quando o jogo lá, França e Suíça, estava 3-1 para a França, a gente até dizia aqui, olha, acho que a Itália não vai segurar o jogo e tal. E eu lembrava de situações parecidas, e assim, é muito difícil você dizer para o jogador fazer conta, né? Porque a classificação é tão maluca, né? Ah, um gol lá, outro gol aqui, então chegar para o cara lá no campo e falar, tá 3-1 para a França, ele não vai saber fazer a conta. Então a ordem tem que vir do banco. Galera, a gente está se classificando, segura a mão. Segura o pé, no caso, né? Só que com 3-1 para a França, o risco era grande. Com 4-1, são dois gols de diferença. Eu acho que pode vir uma ordem no banco agora. Estou especulando aqui, evidentemente, né? Agora pode vir a seguinte ordem. Olha, nesse momento a gente está classificado. Pode pintar essa ordem ou esse recado do Banco de Reservas da Itália. Claro, a Noruega, se fizer um, classifica. E está chegando a Noruega, hein? Atenção aqui dentro da grande área, é o Nusa na bola, bateu pro gol, defende Karnesek, manda pela linha de fundo, é escanteio, mas então tem toda essa situação aí, viu, Edu?
Exato, Gaspar, concordo com você. Pode realmente ter essa opção, né? Eu, se eu fosse treinador, eu não falaria nada. Falaria para ficar com afinco até o final do jogo, até por conta disso, né? A Noruega tem essa possibilidade agora. Surgiu essa possibilidade para a Noruega, que vai agora com escanteio. Então a Noruega vai tentar, vai lutar até o final do jogo. Para mim, se eu fosse os jogadores italianos, a comissão, eu queria realmente um ímpeto, ofensividade. Vamos buscar esse, pelo menos esse empate, para que tenha. Para que possamos sair desse jogo de uma forma também honrosa, né, Gaspa? Porque ficar dependendo de outras pessoas para você conseguir fazer o teu é complicado, viu? A Itália, tecnicamente, na parte ofensiva, né, apesar de ter dominado o jogo, né, no conjunto geral, muito abaixo, muito aquém, poucas possibilidades reais de gol, aquela finalização do Inonto, depois tivemos aqui a bola no peito no travessão, né? Fora isso, não tivemos grandes oportunidades, né? Então, realmente, eu deixaria rolar, Gaspa. Porque tem 5 minutos, vai que consegue marcar esse gol. E eu quero muito que saia esse gol, porque eu sei que tem muita gente nesse limite. Exatamente. Olha, são 40 minutos, tá? São 40 minutos e meio deste segundo tempo. Ô Edu, você falava sobre o mercado de cantos. Você tá de olho no mercado faz tempo, mas os cantos não param de sair, hein, Edu? Eu tô muito bravo. Eu tô muito bravo, tô tentando buscar esse canto desde o over 5, aí não baixou pro over 5, né, tava faltando meia linha, aí foi pro over 6, não baixou, aí foi pro over 7, não baixou, aí o que que eu faço agora? E agora, até corroborando com o que você mencionou, Gaspa, eu dei uma segurada realmente, né, pra ver, vamos ver o que pode acontecer e quem sabe pegar um limite aí, estamos chegando no final aí, ó, mais um. Acho que mais um canto agora para a Noruega. Então já temos agora, se eu não me engano, 4-4, hein? Para quem não tinha canto, está em 4-4 agora. Tínhamos o Race 5 pagando quase nada para a Itália e nesse momento 4-4. Então seria interessante saber, Gaspa, quanto tempo vamos ter de acréscimo, né? Porque isso contaria para o ímpeto da Noruega, que com um golzinho poderia até se classificar. E a equipe que está atacando, porque se depender da Itália nesse momento, né, o jogo virou, meu amigo, o jogo virou. 4-4 em cantos, a Noruega segue atacando. São 8 escanteios na partida, 41 minutos, quase 42 deste segundo tempo. Agora o time da Noruega descola um arremesso lateral aqui pertinho da marca do escanteio. É o Sebulosen quem vem para a cobrança. Reta final emocionante. Amanhã de manhã tem campeonato chinês aqui, hein? 8h15 da manhã. Amanhã é café com live. Tem campeonato chinês para você amanhã a partir das 8h15 aqui no YouTube do Apostas FC. Sebulosen vem para a cobrança, faz o levantamento lá dentro da grande área. Atenção, esta bola fica viva, chega por lá, afasta a zaga italiana. Time da Noruega bota pressão. Levantamento feito, atenção, sobe lá em cima o goleiro Karnisek, fica com ela. Vamos atualizar o mercado? Claro que com 4-1 a situação fica um pouquinho mais delicada, né, o Golfo, em termos de mercado, mas vale a informação como o mercado se comporta aí em Suíça 1, França 4. Teve aquela situação de que agora, propriamente, nós não temos ali a possibilidade de match odds, né, porque a vitória da França já está praticamente consagrada, então o mercado tira essa possibilidade de apostar na vitória da França, porque a odd já... certamente ela iria abaixo de 1, e isso não existe, né, no mercado. E está interessante, talvez, a questão do sexto gol. Se nós tivermos um sexto gol ou não. Tendo o sexto gol, a odd está em 1.2, que é bem baixa, e não é sem o sexto gol. E tendo um sexto gol da França, mais um marcado pela França, está pagando 7. E a França está atacando, né? A França está para cima, está ali na intermediária, não baixou, não botou o pé no freio. Então, para quem quer arriscar um pouquinho ali, talvez ficar de olho nisso, né? Só que eu já estou na minha, né, Gaspa? Para mim, acho que já está encerrado aqui o assunto, não tem muito que a gente possa fazer em relação ao mercado, porque já estamos aí chegando nos últimos 5 minutos e o trader é melhor, mas quem trabalha com Panther nessa hora é melhor já, tipo, retirar os cavalos de campo. Exatamente. Olha, tem uma situação importante aqui, e como diz o nosso querido Nilson Duarte, que à noite vem para narrar aqui a Libertadores da América, tem uma frase do Nilson que eu acho sensacional, né? Que mostra também toda a transparência aqui da equipe do Após FC. Aqui não tem letrinha miúda no contrato, não. Né? Não tem letrinha miúda no contrato. Eu quero agradecer e mandar um grande abraço aqui ao Daniel B, que ele está falando aqui da questão do regulamento. E desde que o Daniel mandou a mensagem, eu comecei a checar em 519 sites aqui. E olha, rapaz, a gente vai até pedir desculpa aqui pela informação dada de maneira errada. É o seguinte. Obrigado, viu, Daniel? Neste momento, quem está se classificando é a seleção da Suíça.
Por quê? E aí os aplicativos estão todos errados, tá? Por quê? A gente tem uma situação no regulamento do confronto direto entre as equipes que estão empatadas, e aí está tudo igual, nesse momento Itália, Noruega e Suíça, mas o segundo critério é o saldo de gols somente entre essas equipes. Somente entre essas equipes. E no próprio site da UEFA, na projeção para o jogo, ela colocou ali uma série de possibilidades, uma série de cenários que poderiam acontecer. Um dos cenários é o seguinte, presta atenção aí, Gufo e Edu, olha a maionese da feijoada do Edu aí, ó. A Suíça se classifica, mesmo perdendo o jogo, caso a Noruega vença a Itália por 1-0. Ou seja, a Suíça está perdendo, a Noruega está vencendo por 1-0, os aplicativos estão errados, eu informei de maneira errada aqui e a Suíça está passando nesse momento, viu, Gufo? O Gaspar, eu vou pedir desculpa para você e para o Edu, porque a minha internet estava ruim aqui e cortou mais da metade do que você falou, mas o que eu entendi, então, é que a classificação real estão classificando França e Suíça, é isso? Exato, é isso. Eu vou explicar de um outro jeito, Gufo. O pessoal da UEFA fez um estágio lá com a turma que faz o regulamento do Campeonato Carioca, né? Já deu pra você entender, né? Deu aquela queda na conexão do Gufo, mas é isso, né? Baixou o Campeonato Carioca lá no Europeu Sub-21, viu, Edu? Cara, eu tô perdidaço com esse... realmente tô perdidaço, então, até o final, né? Então a Itália realmente tá jogando mal nesses últimos minutos, não por conta do regulamento embaixo do braço, mas realmente, tecnicamente, não tá conseguindo exercer o seu melhor. Então, até o final, teremos aí 5 minutos de acréscimo à Itália. A Itália chegando, cruzamento na grande área, a bola passa por todo mundo, sai aqui do outro lado. Serão 5 de acréscimos. E até para corroborar com isso, o próprio site da UEFA dá a classificação nesse momento em tempo real com a Suíça na segunda colocação. De novo, não tem letrinha miúda no contrato aqui. Eu sempre digo para você faz a live junto com a gente. A gente está com 187 pessoas online agora. Não dá para ter 187 microfones, 187 câmeras. Mas você tem o seu microfone e a sua câmera aí no chat. Obrigado pelo aviso, a gente foi checar aqui, é isso mesmo. Aliás, os aplicativos também estão trolando todo mundo, hein? Mas enfim, vida que segue. Agora, um gol aqui pode mudar tudo. O time da Noruega está chegando, tem falta perigosa. Tem falta perigosa, a seleção da Noruega é frontal ao gol. Possibilidade da Suíça se classificar. Ela perdendo o jogo e a Noruega ganhando só por 1-0, só por 1. É o correct score. Tá batendo o correct score da Suíça, né? Rapaz, que ódio era essa. Fala, Gufo. Peço desculpa de novo, como eu terminei não entendendo a sua explicação por causa dos problemas aqui de internet. Então, qual é o critério que está dando a classificação para a Suíça? É o saldo. Após o confronto direto entre as equipes que estão empatadas, e aí está tudo empatado também, é o saldo de gols entre elas. Então, se exclui ali os jogos da França, pega só o saldo de gols entre essas três equipes que estão empatadas, por isso a Suíça, nesse momento, vai passando. Nossa, mas que lambança, meu. Por isso que eu falei, os caras fizeram estágio com o pessoal que faz o regulamento do Campeonato Carioca, Hugo. Até acredito que o pessoal no banco lá nem saiba disso, né? O pessoal do banco da Suíça aqui não deve nem saber disso. A Stephanie colocou um negócio aqui que é verdade, a Stephanie, lá. Será que é Itália? Não, eu acho que nem a Itália sabe, Stephanie. Ninguém sabe. Porque se você pegar lá no... Eu tô no da UEFA aqui, né, o Gaspa, que você falou. Marcados, a Suíça, 5. Sofridos, 8. Saldo, -3. Mas você falou que aí tem que tirar o da França. Exato. Então aqui, é menos... Pega, atenção, pro gol, defesa do goleiro. Diga lá. Não. Então aí tira esse -3, vai para menos... Eu acho que -1 ou +1, né? Que dambança. Pelo amor de Senhor Jesus. A gestão de banco é difícil. Diga, Gufo. Não, porque sobre esse critério, a Suíça poderia perder de 8 aqui, que daria na mesma, perder de 8 para a França. Se o saldo contra a Noruega e Itália é maior, daria na mesma perder de 8, de 10, de 1-0, né? Sobre esse critério. Desde que a Noruega vença aqui por 1-0. Por isso que eu brinquei. É o correct score da Suíça que está batendo. A única possibilidade... Cara, isso é legal demais, né? Porque assim, a única possibilidade da Suíça se classificar com uma derrota... Essa é a Noruega vencer por 1-0. E tá acontecendo exatamente isso. Pintou mais um cartão aqui. É pro Cancelleri, jogador da Itália. Que coisa, hein? É por isso que eu brinquei até aqui. A odd disso acontecer era altíssima, hein, Gufo? Mas tá dando certo pra Suíça.
Não, e é engraçado porque acabou o jogo aqui e os jogadores da Suíça não estão comemorando. Acho que eles devem estar esperando o resultado aí do outro jogo, mas não há comemoração no banco nem dos jogadores da Suíça. Talvez eles nem saibam, né? É, tá esperando, evidentemente. Atenção, tá chegando a seleção da Noruega, tem impedimento na jogada. Olha, faltam 30 segundos aqui, tá? Faltam 30 segundos aqui, a gente tem 94,5. Juizão prometeu o jogo até os 95. Quem fizer aqui se classifica. É, meu amigo. Quem fizer aqui se classifica. Lá termina Suíça 1, França 4. Suíça 1, França 4. Aqui Itália 0, Noruega 1. É a lambança do regulamento. Que coisa, a UEFA também, vou te contar. A seleção da Itália vai descendo aqui pela ala esquerda. A jogada pode ser boa. Cambiak vai invadir a área e rolou para trás. Atenção, gol está aberto. Afasta a zaga. Afasta a zaga, tira de lá. Sai jogando o time da Noruega e o jogo termina. E o jogo termina na Romênia. 0 para a Itália, 1 para a seleção da Noruega. Tô de olho nas imagens lá. Tô de olho nas imagens lá de Suíça e França. Atenção. Jogadores da Suíça recebem neste momento a informação. Os jogadores da Suíça recebem neste momento a informação. A Suíça se classifica, mesmo com a derrota para a França. Agora sim tem festa, Gufo. Time, verdade, são apenas alguns abraços, mas agora sim tem festa da seleção da Suíça. No fim das contas, 9 fora, raiz quadrada feita, equação de segundo grau para lá, equação de segundo grau para cá, deu Suíça. França e Suíça classificadas, Gufo. Muito doido isso, Eduzinho e Gaspa e galera aí que tá com a gente. Obrigado por estarem com a gente até aqui. Muito maluco, porque a situação ali foi... Os jogadores da Suíça não saíram do campo, ficaram muitos vendo o jogo da Itália pelo celular ali, em torno do celular. E é engraçado porque talvez eles não soubessem que o resultado os classificava, né? Veio alguém anunciar para eles e aí eles, ué, mas classificamos mesmo? Classificamos? Daí rolou ali uns abracinhos, uma coisa mais tímida. Porque também, vamos combinar, né? Que comemorar a classificação levando uma goleada de 4-1 também não é muito legal, né? É, tem isso. Eu já contei essa história aqui uma vez, mas a história é legal, Edu. Eu vou contar de novo. Era um jogo Ituano e Marília. Campeonato Paulista, última rodada. O Ituano não tinha mais nada a ver, nada com nada no campeonato, não ia classificar, não ia cair nem nada. E o Marília brigava contra o rebaixamento. O técnico do Marília era o Leandro Campos, que trabalhou no Ituano por muito tempo, era relativamente querido pela torcida do Ituano. Eu estava no estádio nesse dia, trabalhando, inclusive. Em determinado momento, houve um placar ali, confesso que eu não vou lembrar exatamente o placar, mas um empate, algo assim, em que o Marília ia caindo, porque um resultado de um outro jogo ia rebaixando o time do Marília. A torcida do Ituano, rival do Marília, adversário do Marília naquele dia, começou a avisar o banco de reservas do Marília. Ô, Leandro Campos! Chamava o técnico. Avisa os caras aí, vocês estão caindo. Vai para trás. Porque nem o próprio time sabia que estava sendo rebaixado. No fim das contas, foi rebaixado naquele dia. São as coisas do futebol, Gufo. Acontece. Essa eu vi com os meus próprios olhos, viu, Gufo? Foi essa aí, foi mais distração mesmo, né? Porque eu acho que o regulamento deveria ser bem mais claro do que esse de hoje, que é um regulamento esdrúxulo, maluco, que eu garanto para vocês que os caras foram a campo sem saber disso, né? Sem saber desses detalhes aí. E a coisa aconteceu agora, assim, no final mesmo, para um entendimento. Alguém chegou lá e falou: olha só, classificamos. É isso, e obrigado de novo ao nosso público aqui, o pessoal que comentou aqui no chat. Foi legal demais, viu, essa interação. Itália e Noruega morreram abraçadas, Edu, 1-0 Noruega. Exatamente, morreram abraçadas, uma atuação bem aquém, né, do que a gente viu da Itália, pelo menos o que eu vi nos últimos jogos da Itália, realmente muito aquém, e da Noruega de superação, principalmente no segundo tempo, né, porque o primeiro tempo nós não imaginaríamos que seria dessa forma, que teria essa entrega que foi a seleção norueguesa e conseguiu aí no segundo tempo ser uma equipe muito mais eficiente, né, do que a Itália no jogo, e a Itália morreu pela preguiça dela. Por que não levou esse jogo desde o primeiro tempo de uma forma mais contundente, indo para cima, né? Levou no banho-maria total o primeiro tempo, o HT, e aí no segundo tempo, quando você
não depende, depende apenas de você, é melhor matar rápido, sabe? Eu sempre tenho isso comigo. Agora, ficar dependendo dos outros é isso que aconteceu. E quem se deu bem foi a nossa querida Suíça, né? Que, pelo amor de Deus, né? Que regulamento é esse? Mas tá bom, vai comemorar. Mãe, classifiquei. Foi, filho, quanto foi? Perdi de 4-1. Única vez na vida, né? Pode crer que não vai acontecer de novo. Perdi por 4-1 até vai, né? Mas a questão é perder por 4-1 e outro jogo ter o único resultado possível, que é 1-0 lá para a Noruega. Deu tudo certo, né? Aconteceu tudo para a seleção da Suíça. Bom, Gufo, você volta ao longo dos próximos dias, das próximas semanas aqui no nosso YouTube, na programação de lives, mas é claro, né? Tem o seu trabalho diário aqui no YouTube, nas notícias do dia, também lá no TikTok, em todas as nossas plataformas. Abraço, valeu, Gufo. Valeu, Gaspa, valeu, Eduzinho e toda a galera, tamo junto. O homem é quase um Google, viu, o Edu Panther? Não deu, essa não deu. Essa eu achei, cara. Valeu, Google. Ok, Gaspa. O ato falha tem explicação, Edu. Tchau, Edu. A gente se encontra, hein? Deixa eu ver a escala aqui, Edu. Deixa eu te... Não, amanhã eu tô de manhãzinha aqui. Ah, é, amanhã você vai falar bom dia em chinês, né? 8h15 da manhã. Dorme aí no escritório, Edu, para não perder hora. Aquele abraço. Pode deixar. Valeu, Gaspito. Valeu, Gufo, meu parceiro. Valeu essa galera massa. Mais tarde é hoje ainda, hein? Tem jogo, tem Libertadores, tem Série B, muita coisa legal. E amanhã, de manhãzinha, tamo junto. Valeu, beijo na nuca. Valeu. Daqui a pouquinho, hein? 9h10 da noite, vem aí Flamengo e Alcas, também Racing e Nublense, Vitória e Sampaio Correia, nossa próxima live. Muito obrigado ao Gufo, muito obrigado ao Edu, muito obrigado a você que acompanhou mais uma cobertura, mais uma transmissão aqui no YouTube do Apostas FC. Tamo junto, gestão de banca sempre. Forte abraço. Você já deve ter ouvido falar sobre apostas esportivas. Um parente, um conhecido. E aí você se perguntou, será que é verdade? Será que é confiável? Ou será que é mais um golpe, né? É normal, todas essas perguntas são totalmente normais. Você ter. Aqui no Apostas FC somos um time de especialistas preparados para guiar você no mundo das apostas esportivas. Desde entender como funcionam as casas de apostas até realizar os seus investimentos com segurança. Realizamos esse trabalho no mercado há 10 anos, sempre com muita credibilidade e transparência. Você sabe que credibilidade não dá em árvore. O Apostas FC nasceu com um dos pioneiros das apostas no Brasil, o Rodrigo Louco Alves, que hoje é presidente da ABAESP e um dos líderes no processo de regulamentação do setor no país. Os nossos especialistas prepararam um curso para você que está chegando agora no mundo das apostas. São 6 aulas completas, totalmente de graça, que você já pode acessar clicando aqui embaixo. Então é isso, o convite está feito. Sabe qual é o convite? Vem para a nossa comunidade, a que mais cresce no Brasil no ramo das apostas esportivas. Nosso grupo no Telegram. E lá você vai ter dicas de apostas, insights, conteúdos para te ajudar a se tornar um verdadeiro apostador esportivo. Então, não perde tempo. Vem com a gente, Papito!